Beleza, então estamos ao vivo. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um quinzenal. Nosso quinzenal aí de número 5, então. E para não ficar fora do comum, estou acompanhado do Japo. E aí? E o nosso grande Chances aí. Olá. Que faz a boa pra gente com basicamente tudo da stream. Hoje, então, a gente acabou não tendo tantas pessoas, né? Final de mês é meio complicado e tá rolando muito evento ao mesmo tempo também. Mas tem uma galera aí que tá aparecendo com mais frequência e vai dar pra rodar o camp de boas. Então, só pra avisar, galera, a gente teve um problema pra marcar as streams aqui, mas aparentemente todas, tirando o Perdedores Fase 1, vão ser streamadas. Então, agora a gente vai pegar o link da sala e vamos ir chamando. Então, por favor, tirando a Losers, a primeira fase da Losers, vocês aguardem o resto aí, que a gente vai streamar todas. Eu consegui... O TSH funcionou, aí eu já tô mostrando a tela da Bracket. A gente tem o Tony Tornado inscrito, Jepo, o Galinho, a Nebula. O Mif, o DRK e o Vibago. Daí, como o Menor disse, a gente vai fazer as primeiras partidas streamadas. Na Losers, a gente vai começar pela fase 2. Aí o campo vai rolar mais rápido e a gente vai conseguir ver mais partidas. Isso aí. Sim. E tô gostando que tem uma galera novata aí que tá participando. Nebula aí, que é meu mano da mesma cidade, tá participando, tá com a dash dele. O DRK também, que joga de Naoto. Então é bacana ver essa galera voltando aí pra jogar. Sempre bom, né? Principalmente em stream, que dá pra gente dar um feedback. Pois então, DRK, hoje foi complicado. Teve bastante camp. Ainda tem camp do campzaço lá dos Eites de Grambu. Exato. Então... É verdade, galinha. Mas acho que quando tem menos de 8, o Miff ele joga top 3 só, não? Ou tô na Disney? O quê? Acho que eu nunca tive um caso que eu vim aqui e acabou tendo de menos de 8, pessoas. Mas eu não lembro. Na época do delay, às vezes, calhava de ter um dia que ia ter muita coisa também. Mas era muito raro, assim. Equipe. Nesse sábado realmente tá rolando muita coisa, muita gente. Então. Vamos primeiro de Nebula, não, de Tony e Jepo. Bora, deixa eu pegar o link. Você tem link da sala aí, Chef? Já mandei. Já mandou? Beleza. Deixa eu só marcar então. Bom, eu já tô invadindo já daqui a pouco. Beleza. A gente vai fazer quem primeiro mesmo? Eu e o Tony. Beleza, marcar o Tony aqui então. A gente vai botar você banido, galinho, no top 8, assim, no seu decreto. Banido por, sei lá, 7 quinzenais. Verdade. Não. É a premiação do Vamos banir o galinho só do boss do de boss mode, assim, e depois a gente volta. Olha aí, o Mifi comentou que até ele vai ter que jogar o Grambu, porque é um evento. Acho que é o único classificatório que tem pra PWT, né? Então... uma parada assim, um evento gigante. É um evento gigante, pena que é de Grambu. Então tá a galera na sala aí, vocês podem jogar quando estiverem prontos. Boa sorte, Japo. Boa sorte, Tony. Irei então me explodir aqui. Adeus. Já volto. Beleza. Já estamos nas quartas de final. Let's Exato, go! Exato, galera. Vocês verem aí que o campeão tá correndo rápido. A gente tá mandando bem. Nossa. Vamos ver aí. O Japo já mandou o Yosuke normal, que ele comentou com a gente um pouquinho antes, que era que ele tava mais aquecido. Vamos ver se o Tony Tornado vai pegar o leque dele de dois bonecos aí. Ou se ele tem um extra, né? Não, foi pro leque dos dois bonecos? Foi de Adachi mesmo? Não, Adachi é um bonecão contra Yosuke.
Exato. Assim, ele é um bonecão contra uma grande parte do cast, na verdade. Uhum. Pra ser sincero, acho que tem poucos bonecos que dão trabalho pra Dash, que ele tem umas ferramentas muito boas. E vamos de partida então. Tony Tornado contra nosso mano Japo. Tony que já começou burstando, né? Pra manter esse jogo agressivo, super agressivo que ele tem. Mas assim, o Japo tá com um dos bonecos que eu diria que é bom pra enfrentar a Dash, que é o Yosuke, né? Muita mobilidade, tem botões grandes, tem ferramentas aí pra pescar o Dash no neutro. Enquanto eu falava, o Japo tá com um Fatal pra combão. Exato. Nossa! Ai, não! Usou o Burst ali pra fazer provavelmente o combo que mataria, mas acabou dropando. Só que assim, o Tony Tornado em compensação tá na merda. É, sem Burst, sem Persona Card, tá com Poison, tava com Poison ficando na verdade, agora já foi. Mas basicamente qualquer hit agora que o Japo encaixar, vai levar o round. Nossa, o Ifon DP ali. Ok, tirou o Perfect. Cancel. Nossa. É, esse super é muito difícil de punir, eu sei que tem uma versão dele que não dá pra punir, não sei se foi essa. E boa shuriken do Japo agora. Só no jogo de Kunais. Destruindo Persona, indo pra um lado pro outro. Boa decisão dele. Tem que jogar assim mesmo. Principalmente contra o Tony Tornado, que ele é muito maluco. Ele gosta muito de ficar abusando desses DPs. Enquanto eu falava, ele acertou um. É do JC, que é um dos melhores botões da Dash, né? Se não o melhor. E ele tá nesse jogo. É Japo. O DP do Tony Tornado. O DP do Yoshiaki é o counter, né? Agora pressãozinho pra parte do Tony Tornado. Usou o DP ali pra ser um mix, né? Porque é overhead low. Encaixou um Zio agora. Dropou um Enderzinho. Já não tá numa situação nada boa. Deu um burst agora que acho que dá pra dizer que foi bom, né? Porque ganha espaço na tela de novo. E eu acho que ele mata aqui. Negative, Awakening. Yes. Não! Dropou o Ender, será? Dropou, faltou, acho que era 2A pra continuar. Nossa. Infelizmente é aí. Exato, o Tony usou o reverso full screen da Dash pra pegar essa tentativa do Japo de fazer um mix com o Super, né? Ele tinha a barra pra cancelar em OMC. DP agora como mix. DP de novo, dessa vez o Japo defende. Só que o Tony Tornado dá outro DP. Nossa, ótimo pulo por parte do Japo agora. É, o Yosuke normal, principalmente, ele não consegue tirar muito desses 3 hits, né? Nossa, bom DP agora por parte do Tony Tornado. Japo tá em Awakening, só que o Tony Tornado encaixou o hit. Não levou pra muito, só pra um safe jump, que não adianta muito contra Yosuke. Bom DP agora por parte do Japo. A gente volta pra aquela situação de neutro, que o Japo tá fazendo certo, que é não se arriscar, né? Ele achou uma abertura ali no meio do Zio carregado e conseguiu tirar o burst do Tony Tornado. E agora ele só tem que achar o hit. O Tony Tornado deu um DP no ar, provavelmente um Self Awakening. Nossa. Tá com a mãe de Greb entrando e aqui mata, viu? Vamos ver, é só não dropar. Não! Ziquei. É, Japo acabou dropando Enderzinho ali, mas não tem problema. Fez o jogo certo, o jogo de Kunai aí. Pescou o Tony Tornado meio desesperado pulando. Uhum. E levou 1-0 pro Japo, que tá bem mais paciente. Tá surpreendendo com esse Yosuke normal. Defendeu mais DP do que todos os campeonatos que ele participou. Exato. O DP da Dash que é muito chato, né? Porque aquela situação que eu comentei, ele é um mix. É um mix com Ivu. É overhead low, então é meio chatinho. E mudança de boneco aí por parte do Tony Tornado. Vai pra main dele de fato, né? Que é a Mary. Vamos ver o que ele vai... Como que ele vai se adaptar com essa boneca. Nesse jogo um pouquinho mais lame do Yosuke normal, que o Japo tá fazendo, né? Que é abusando das kunais, pegando o Tony Tornado, apertando o botão no neutro e dando counter hit com isso.
Vamos ver se o Tano Tornado tem uma resposta com essa Mary. Ou se o Japo vai continuar dominante aí, né? É, tá em outro meio feio agora. Nossa, Gold Burst. Já jogou o presentinho SB ali que não serviu de muita coisa. Nossa, boa defesa do Japo agora, só que o Tano Tornado já usou aquela mecânica incrível do jogo, que é cancelar o DP em Super. Aberto agora no grab. Vai levar para um dano bem interessante em mim. E possivelmente o próximo hit que ele encaixar é morte do Japo. Aí o Japo tem que ficar muito esperto. Bom DP agora. Tá em awakening, mais de 100 de barra. Ainda é um Yosuke normal, então vai ter que trabalhar bem nisso. Só que o Tano Tornado tá em... Ai, bom mesh de 2A agora. O Tano Tornado tá em negative, então ele vai tomar um bônus a mais de dano. A OE tankou o DP da Mary. Nossa, ótimo uso de especial por parte do Japo agora. Obrigado a boostar pra não morrer. Usando as kunais SB pra tentar pegar o Tano Tornado apertando alguma coisa. Nossa, ótimo sweep e leva o round aí o Japo. Muito scramble nessa matchup, mas o Japo tá saindo com a vantagem aqui. Nossa, encontrou o hit fatal que ele precisava. Vai levar pra combão. Ele dropou, mas o Tano Tornado não pecou. Então entrou os 4.100 de dano. Achou outra abertura. Tano Tornado deu um DPzinho ali que acabou entrando. A pressão infinita da Mary agora. Bom counter assalto por parte do Japo. Só que o Tano Tornado tá nem aí, né? Tá dando DP mesmo. Tá funcionando. Vai fazer agora o combão da Mary no canto. É, por isso tá... Não é chovendo que tá, né? Tá nublado. A qualidade de vida do Tano Tornado ficou ótima só por conta do DP da choque. Para totalmente a movimentação do Japo. Exatamente. E falando em DP, entrou mais um. Setou agora o presentinho com a nuvem e abriu já para no overhead, 1-1. Ótimo round. Tano Tornado. Exato, ótimo round por parte do Tano Tornado. É, no meio desses scrambles todos, ele conseguiu levar vantagem. Converteu muito bem das situações que dava para converter. Ambos estão com. Não estão mais com burst. Tano Tornado, no primeiro hit que o Japo encaixou no canto, já burstou. Sabe que não pode dar momento para esse Yosuke. Mas o Japo já encaixou o hitzinho básico ali. Ai, não sei se foi uma conversão, uma tentativa de reset. Mas acabou sendo pego no DP do Tano Tornado. Pressão de novo. Acabou não confirmando daquele 2A. Situação, nossa, muito JC por parte do Tano Tornado. Bom DP pra pegar esse botão do Yosuke. Presentinho na tela. Pressão agora por parte da Mary. Presentinho SB. Boa movimentação do Japo. Conseguiu pegar o tempo inteiro de presente. Só que foi aberto duas vezes. Obrigado a burstar agora. Boa paciência por parte de ambos os jogadores. Só que é só elogiar. O Tano Tornado deu um DP no ar e possivelmente a morte. Porque a Mary não tem muita vida. E foi morte. 2-0 aí por parte do Japo. Mandou bem demais nessa matchup. Conseguiu se adaptar bem ao jogo maluco do Tano Tornado e mandou ele pra losers aí. Tano Tornado que jogou bem também. É, ele se recuperou no round, inclusive. Só que meio complicado de lidar com esse jogo caótico do Yosuke. É, vamos pra próxima partida então. Tano Tornado, você... Ah não, já foi pra fase 2, é verdade. Estou confundindo. Agora a gente vai pra Galinho, Massa e Nébula, então. Deixa eu marcar vocês aqui. Eu acho que eu não marquei. Nébula era de Shadow Naoto? Não, quem era Naoto era o DRX e o Nébula é a Dati. Isso. Tô bem salvando. Pera, pra fazer uma coisa. Shadow Ted. Ele colocou a imagem do Ted. Só pra arrumar aqui. Atualiza.
E aí, Galinha, então, que pra quem não lembra ou não tava presente, vai ter que jogar o campeonato inteiro de Shadow Ted. E o Nebula aí, que é um novato no Persona, que tá jogando de Adash. Vocês podem dar, quando estiverem prontos, pode ir, galera. Galinho, que me surpreendeu, eu não sabia que o Shadow Ted tinha tanto dano. Isso é uma verdade, por algum motivo ele, os friends dele existem. Eu não sei porquê, eu não sei de onde, eu não sei como, só existem. Acho que o único boneco Shadow que não dá dano é Irisei, galera. Mas eu não entendi, por que o Shadow Ted é tão ruim assim? Ih, Connection Lost. Pô, cara. Galinho Special aí, né, pra variar... Galinho tá tentando sabotar o servidor pra não ter de jogar Shadow Ted on stream. Mas vai ter que jogar. Mas cara, entre Shadow Ted é mais pelo caso de tipo, ele bate com o papel molhado mesmo. É o que o Ted tem de problema. Mas o Frenzy até que é bom. E o jeito que ele joga é um pouquinho diferente. Eu não entendi direito porque ele é tão horrível. Mas eu acho que é tipo só pela falta de dano mesmo. E ele não tem a mesma mobilidade do Yosuke que ele tem pra compensar ter de ganhar a interação várias vezes. O Ted já normal, já não tem tanto mix assim. Ele não tem um overhead, os dois botões aéreos dele são mids, o JA e o JB, se eu não tô enganado. Então ele não tem overhead. Ele só tem, tipo, pressão. Cara, ele não tem overhead, o único overhead seria aquele DPzinho horrível que ele vira um peso de papel pra cair na cabeça da pessoa. Sim. Esse é o único negócio dele, é o AOA dele. Ele não tem mais nenhum outro overhead. Olha, que da hora. O Ted é meio sofrido, mas ele só vai encher seu saco até eventualmente soltar pressão ou fazer strike throw. É um dos dois. Exato. E tem ainda a mecânica dos itens, né? Só que não... entre o Shadow Ted e o Ted normal compensa, porque você vai ter o bônus de Awakening, tá. Vai bater um pouquinho mais forte nas rotas normais dele, né? E o jogo do Ted nunca foi esse de ser estupidamente explosivo, assim. Não. É mais de encher o saco e conseguir esses hits específicos pra conseguir matar. É, então o Ted, ele pega neutro, ele pega hit de stray hit no neutro, assim. Ele não pega muito de mix-up, não. Exato. Enquanto a gente falava, então, Shadow Ted contra Dasho. Já encaixou um hit. Labou. Shadow Ted até a 15ª camada da desgraça. Exato, tá on point com as conversões do Shadow Ted. E o Nebula aí que começou a jogar o jogo por pouco tempo, mas já tá pegando umas dicas com fala, com a galera do servidor. Tá aparecendo no Matchmaker também. E é aquilo, o Galinho tá encaixando os hits, mas é Shadow Ted, né? Não tem muito dano desses hits normais. Ele brilha mesmo é no Shadow Freaking. Tentou dar um sweep ali. Bom pack. Dropou a conversão ali. Opa. Aquela andada do... Ai, foi pro lado errado, estourou, foi tarde demais. Mas vai pegar agora esse JD do Adat, esse J2D. Exato, provavelmente não tinha uma conversão ali no ar pra poder finalizar. Ai. Knowledge check. Exato, esse famoso circo do Ted, né? É um unblockable. Então... vocês têm que tomar cuidado com esse super, porque não tem muita gente que joga com boneco em si, então é chatinho descobrir esse tipo de coisa. E dependendo do botão que ele usa, o Ted vem de uma diversão, vem de um lado diferente, né? Então tem que ficar atento aí. Dá pra escapar pulando e dando roll. O mais fácil é pulando, porque o tempo de roll é meio estranho. Ou também dá pra você dar um delay tech caso você esteja feito isso de aqui. Exato. Porque tem... Ah, ele tomou o hit do coelho mecânico, não. O mais importante é correr pro centro da tela e ficar atento nos cantos. Exato. É, então. E lembrando, a versão EX dá duas oportunidades pra ele, as outras versões são só uma. Isso. Nossa, bom overhead por parte do Nebula. Acabou não conseguindo confirmar ali no Hit Riser. O mal de jogador de tag, lembrando que o Haddad tem tantas tools de neutro no tag que aqui ele não tem tanto. Uma reclamação que eu ouvi do Nebula é que o Magatsu Drop aqui é meio broxado. Ai, podia ter matado com Super. Exato, dava pra ter confirmado em Super ali. Nossa, ele vai não. De novo. Olha que rato, olha que rato, olha que rato! 1-0 pro Galinho macetando o novato. O Nebula acabou
tentando pegar, apertou o botão ali no ar, só que como o recovery é alto e ele tava meio baixo, acabou pegando o segundo Circo Osteri. 1-0 pro Galinho. Nebula que não tá com muita sorte, porque ninguém no servidor joga com esse boneco e ele começou a jogar agora. O boneco é totalmente diferente da versão do Tag, inclusive. O Tag é bem estranho nesse negócio aqui. E ele é mais fraco que no Tag, mas mesmo assim é um boneco bem estranho em relação ao resto do cast. Eu acho que eu diria que os bonecos mais diferentes em relação tipo, a você ter de lidar com o boneco na tela, eu acho que é o Tag e depois, sei lá, Margaret, eu acho. Ah, também é o Yukari. Falei até triste que eu lembrei que essa boneca existe. Mas enfim, segunda partida. Hoje, bago na bracket. Segunda partida. Bom, depois da partida do Nebula. Tem que... Ele tá fazendo certo. Tem que usar esses botões grandes aí do Haddad. E olha a conversão. Exatamente. Ótima conversão por parte do Galinho. Com direito a setup pra Fear. Bom 2A. Situação de neutro agora. Caramba, foi uma interação meio estranha, com certeza não foi proposital. Ele tentou usar aquele personagem aéreo, só que encaixou certinho no Izanagi. Destruiu as personas agora do Nebula, então ele tem que ficar muito esperto. Mas ele mandou um DP ali. Self-Awakening também, Self-Awakening. Exato, agora ele tá no melhor momento possível. Ele tem Burst, a persona card tá voltando. O Galinho vai setar esse Poison aí, o Shadow Ted que, ao contrário do Ted normal, ele tem a opção de terminar a rota em Poison ou em Fear. Exato, é uma das qualidades do boneco que a gente não vê muito em lugar nenhum, assim, pra ser sincero. Caramba, roll pra grab, foda-se. Finalmente, tá usando a televisão. Tem um super muito bom do Ted pra usar no neutro. É um super que eu não vejo o pessoal muito falando, mas é um ótimo super, cara. Ele pega de antiaéreo, ele cata você full spin e ele mantém essa pressão de guessing game do Ted. Sim, é muito bom pra justamente manter toda essa dominância esquisita, ó. Ele acabou de fazer a versão SB que pegou o Nebula acertando Magath. Pressãozinha, bom DP pra parte do Nebula agora. Tava sem persona, então não tinha como converter. Ah, e quando a TV tá em jogo, o Nebula tem que ficar preocupado com a parte dele, com as costas dele, que o Galinho só pode teleportar em low ou em high. Exato. Assim, de novo, é um moto bem chato, a TV EX ainda dá track, se não tô enganado. Jayce encaixando, mas não levou pra muito. Nebula tá com bastante barra. Encaixou um antiaéreo, vai matar. Nossa, não matou. Pra frente. Autocombo e OMC pra fazer o mix ali, 1-1. É matchup muito estranho, é a primeira vez que eu tô vendo a Dash contra esse tipo de boneco. É, então só o Bidan que joga e o Bidan aparece uma vez a cada 5 ruas. Exato, exatamente. Tá bom, um botão por parte de Nebula. Nebula tá encaixando esses hits, só que não tá tendo muita oportunidade de converter, porque geralmente ou ele não tem SP pra transformar em buff pra dash, ou pega meio esquisito, né? Não tá com muitas boas oportunidades. Enquanto eu falava, ai, quase fechou os 50 de SP ali. Bom IB por parte do Galinho, ganhou bastante barra. Galinho provavelmente tá tentando pescar um sweep pra fazer combão aqui. O Galinho tem starter de tudo, fi. Vai tirando. Opa. Setup de Fear. Isso é morte. É morte. Vamos ver se ele não dropa. Nem tem como dropar direito, né? Pegou um Nebula com muita pouca vida. E tem Shadow Combo aí. De Shadow Tag. E Galinho leva. 2-0. Pra cima do Nebula, que tá jogando bem melhor do que da última vez. Uhum. É, já mostrou que tá se adaptando a esse jogo do Haddad, que é usar DP pra fazer mix, é não respeitar tanto o oponente assim, né? Usar bastante os botões de joint do boneco. E o Galinho não tem nada pra comentar, não. Exatamente. Então, Nebula vai pra Losers e vai estar esperando a pessoa da próxima partida aqui, que vai ser Miff e DRK. É na outro, né? Exato. É, a DRK é na outro. Deixa eu marcar aqui. Na outro é outro boneco que não tinha muito aqui no server.
Acho que a única pessoa que já puxou, que já encostou em Naoto, um era o Noah, que o Noah falecido aí, não sei onde ele tá mais. E o Never, só que o Never aparece Never, essa é a vida. Acho que ele dropou o jogo, eu não sei direito. Acho que ele tinha dropado, não, não vou confirmar pra não passar fake news, mas eu acho que ele não joga mais. Infelizmente, jogava muito mesmo. É, então. Ele ainda faz live, acho que ele tava aprendendo Street Fighter. Ixi, mano. Mais um que foi pro lado. Lado estreiteiro da vida. É foda, né, cara? Mas o DRK tem um diferencial também, que ele tá jogando com a versão, entre aspas, ruim da Naoto, né? Que é a versão normal. Eu diria uma versão que, tipo, tem que trabalhar um pouquinho mais. Ela tem, tipo, umas desvantagens e algumas outras vantagens em relação a Naoto Shadow. A Naoto Shadow é bem mais explosiva, mas a Naoto normal é um personagem muito competente ainda. É muito bom. Sim, ela tem, assim, ótimas ferramentas pra lidar com o neutro de forma geral. É uma personagem que tem um kit muito amplo, então o jogador consegue se adaptar a bastante coisa. Só que a Shadow tem, além do perk em si de Shadow, né, ela tem a roubalheira EX, assim. Ela tem todas as ferramentas da Naoto ultra bufadas e disponíveis o tempo todo, basicamente. É que o maior problema da Naoto é um boneco que exige muita barra. Você quer estar torrando com essa barra pra dar feite nos outros e pegar esse K. Então a Shadow Naoto meio que supre um pouco disso. E também porque a Naoto normal, acho que o Super de Awakening dela é a Rage, né? Que é a que ela vai andando pra frente. Então, até onde eu vi, essa é o Super que é a maior fonte de te tirar feite depois do tiro de shotgun. Então... Exatamente, se eu não me engano, cada tiro tira dois contadores. Exato. Botando o shield logo de início, não conheço esse Mif. Isso é verdade. Cadê o cara? Vem adaptado pra matchup, catou o air grab. Agora o DRK vai ser obrigado a defender esse Mif de 50-50. Aberto no overhead. Aqui eu acho que não mata. Não mata porque o super das tapinhas é uma fraude. Nossa, aberto no overhead de novo. É, pra Naoto em específico, é mais complicado de lidar com essa pressão no corner, porque o DP dela não é muito bom. Tem, assim, uma opção que eu vejo, que eu não sei se funciona direito, pra ser sincero, que é o DRK usar esse DP, só que em vez de dar o tiro, ele usar o roll. Só que enquanto falava, acabou, tá tudo hit ali o Mif. E vai pegar esse roll. Dá pra conversão completa, uma rota que tem um ult um pouquinho mais chato de fazer, mas ainda assim existe. O DRK vai burstar. Exato, teve que burstar ali. E o Mif também. Burstou e foi pro grab, só que ótimo tech por parte da RK. Botou o Mif no campo. Com ult. Agora não tem acesso ao DP, mas vai ser jogado no corner e vai tomar agora esse 5A. Exatamente. Mif aí com dois rounds muito sólidos. RK acabou dando o infortúnio de se jogar no corner ali, provavelmente tentou dar um instant air dash pra fazer a pressãozinha de jotar da boneca, só que acabou caindo no chão cedo demais e se jogou no campo. É, assim, nessa matchup em específico, acho que daria pro DRK tentar sentar um pouquinho as traps da Naoto pra tentar parar um pouco da ofensiva do Mif. Porque realmente a Naoto não tem tantas opções pra lidar com esse corner absurdo que a LC tem no jogo. E o Mif tá fazendo tudo perfeitamente, basicamente, né? Ele consegue jogar o DRK no corner e tem que obrigar o DRK a jogar o jogo da roleta aí pra ver se vai entrar dois overheads seguidos, um low, um empty jump grab. Então são muita coisa a se lidar, né? É, então, é a boneca do Mif, é a main dele no final do dia, mesmo que ele também tenha um Narukami muito forte, Narukami overall seja melhor que o Risei. Bom burst. Ótimo uso de balas agora, tá fazendo aquilo que eu tinha comentado, setando um pouquinho mais das traps, só que tá indo pra cima. É, então, é uma dinâmica meio estranha você jogar esse jogo de Naoto contra o Risei, você consegue jogar lane com essas traps, mas o DRK acaba não tá fazendo isso, tá indo mais pra cima.
Exatamente. Bom roll agora pra sair do corner. Nip tá whiffando esse 5A, só que o DRK não tá apertando nada em compensação também. E agora entrou o DP ruim, né? Esse DP da Naoto, ele te dá algumas opções quando ele é triggerado. Você pode dar esse tiro, que se acertar, é, diminui dois counters do inimigo. Ou você pode dar um roll também. Só que ambas as opções não são muito boas. E às vezes pode acontecer isso que aconteceu no round passado, né? Pode triggerar o hit, só que o oponente cair nas costas da Naoto e ela ficar parada. Enquanto eu falava, a Mitch já jogou o DRK no corner. E bem-vindo a essa nova casa. Ou não. Ou não. Ótimo burst parte do DRK. Só que o Miff tava nas costas, a gente conseguiu encaixar o hit de novo. Aberto no low dessa vez. Vai acertar as notas. E vai pra esse cross. Exatamente. Cross com overhead por parte do Miff. Ótimo uso das balas agora por parte do DRK. Só que foi pra cima e acabou sendo aberto no 2A, né? Dois rounds muito sólidos do Miff. O DRK não soube se adaptar muito bem a esse jogo muito frenético da RC, principalmente do Miff, né? Que a gente vê que ele joga super agressivo com todos os bonecos que ele joga. É, então. E também uma coisa que... Uma dica aí pro DRK. A Naoto, ela tem também uma coisa muito boa, que ela pode alterar entre ser um boneco bem na sua cara e um boneco que vai jogar lame, dependendo da matchup. Você consegue... melhor, tipo, se adaptar e trocar esse estilo de jogo para o que melhor ajuda. Contra o Risen tem um neutro um pouco estranho. E ela tem opções de projétil, mas os projéteis são muito gimmick e são meio demorados. Então você consegue jogar lame com essas traps, manter a Risen no outro lado da tela e pegando esse tipo de damage assim, sabe? E também uma coisa que sempre vale lembrar é não gastar todas as balas às vezes quando você tá full screen. Dá uns 3 tiros, para... Dá só um, para, espera a pessoa, faz a pessoa dar esse guess in game de quando ela pode dar dash pra frente, já que nesse jogo não tem dash block. Isso. E uma das forças da Naoto é que não tem dash block nesse jogo. Você consegue baitar a pessoa pra quando ela falar, ah, o cara não vai dar mais um tiro, eu vou correr. Mas daí você pega mais uns dano grátis e por aí vai. E sou eu de novo. Isso, agora o Japo terá de jogar de novo, vai jogar contra o Vibravo, nosso herói. É o homem, e eu já volto. Boa sorte. Obrigado. Bom, temos aí Vibas contra Japo. Vibas, que é o nosso querido good guy, que joga com a boneca... Demoníaca. Exato, demoníaca, exatamente. Comete muitos crimes de guerra nesse jogo. É uma boneca muito forte. Que tem um cap muito grande, né? Você não é tão fácil de aplicar esse jogo dela. Só que ela compensa muito a dedicação em aprender como jogar com ela, né? É uma boneca extremamente forte. Ela tem, assim, em questão de neutro, ela consegue executar um neutro parecido com o da Naoto no quesito de... O player consegue se adaptar perfeitamente a qualquer tipo de estilo de jogo que precisa. E o Japo tá com o Yosuke normal dele. E o Yosuke normal que não é um matchup tão ruim assim pro Yosuke. Bom grab agora. É, Vibago saiu um pouquinho. Conseguiu sair dessa pressão dando DP. Só que assim, life lead por parte do Japo. Conseguiu encaixar ótimos hits. Entrou o terceiro. Overhead. Terceiro overhead. Exatamente, a boneca ela tem um pit. Olha lá, entrou de... Nossa, ótimo bait de burst. Só que assim, ele acabou dando um delay pra encaixar esse standalone, né? Não foi bem um standalone aberto de novo. E é, Vibago virou a partida em questão de segundos, né? Ela tem, como o Chances comentou, ela tem essa sequência de overheads que é muito complicado de se defender. E caso você defenda, ela tem um stand low também, né? Ela tem um golpe baixo com a boneca estando em cima. Ela não precisa se agachar pra te acertar um low. Então é muito chato ter que defender essa pressão no canto, principalmente. Porque você é obrigado a comitar a esse mix ou tentar dar um DP e correr o risco de ter o
DP baitado e provavelmente morrer porque ela dá muito dano também. Só que enquanto eu falava, Japo conseguiu ótimos hits e deixou o Vibago sem burst e em awakening. Ai, we full DP, Vibago deu um DP dele em counter. Nossa, ótimo 2A agora. Não precisa complicar. Foi pra super e levou 1-1 nos rounds. Japo aí que tá com um round muito mais forte do que anteriormente. Mostrando que Yosuke, não só Yosuke, né, vai do jogador também. Ele tá conseguindo dar bem com esse jogo do Vibago. Não tá dando tanta oportunidade do Vibago usar flecha, fazer essas pressões com os overheads. Tá se movimentando muito na tela. Tá conseguindo destruir os personagens do Vibago antes de, mesmo dele setar as flechas, então tá sendo interessante isso. Tá dando mais liberdade pra ele ficar pulando, correndo, feito um maníaco. Sim, é, nossa, é ótimo, porque tira essa, justamente uma parte da dominância daí o cara que quer ter essas flechas com GPS, né? Só que agora Vibago encaixou o hit e obrigou o Japão. Nossa, que mix incrível! Japão mandou bem agora, cancelou o golpe com o comando de grab SB. Vai levar pra combaço, não mata, mas deixa o Vibas na merda. Encaixou o hit, mas pegou mainstream, então não tinha como converter pra muita coisa. Boa defesa por parte do Japão. Nossa, Vibago deu um burst que acabou whiffando. Ai, tava longe. Mais um DP por parte do Vibago. Cancelou a flash em Magarula. Passa em barra para mais uma Magarula. Eu não sei o que aconteceu. Então, a minha teoria é que o Japão provavelmente tentou aquele super que o Yosuke, ele dá, acho que é o cross slash. Que ele termina no chão. Isso. Tá. Só que como o Vibago setou a persona e as flechas passaram pela persona, elas deram um tracking no Yosuke caindo. E como foi as flechas SB, acabou pegando a tentativa do Japo de pegar a Yukari. Ia ser uma boa ideia ele cair seco no chão, já com recovery pra bater nela enquanto ela tava no ar. Mas, é. Bom round pra ambos. Exato, não. O Vibago tá jogando bem demais. E o Japo, principalmente, tá conseguindo mostrar que dá pra trabalhar bem essa matchup. Abriu o Vibago no grab. Conseguiu encaixar uns bons hits pra deixar. E diminuindo aos poucos, né? Minando essa vida do Vibago. Só que o Vibago encaixou o hit que vai levar pras conversões aí que ele tem. 3K com direito a mute. Bom counter-assalto por parte do Japo. Só que o Vibago já deu um DP ali pra respeitar um pouco essa pressão do Japo. Japo que tá em Awakening e burstou. Bom confirme de JC counter hit. Pegou o Japão não tecando. Conseguiu encaixar um bom dano dali. Assim, Japão não, né? O Vibago, estou confundindo aqui, galera. Perdão. Ambos estão em Awakening, só que o Vibago tá com burst. E o Japão tá numa situação horrível. É, foi aberto pelo Stand Low. Essa pressão da Yukari no corner é muito difícil de... Nossa, que sujeira. Ali, o Vibago conseguiu deixar o Japão numa situação pra unblockable, só que eu acho que o Japão tava um pouco abaixo demais, então não pegaria o unblockable. Bom burst parte pro Vibago agora, não quer dar esse momento pro Japão, porque viu que o Japão tá dando muito trabalho nesse neutro. Bom DP parte do Japão. Agora o Vibago devolveu, na verdade, o DP, né? E conseguiu encaixar um hit que vai levar pra 4K. É 3.700 com mute, ótimo tech por parte do Japo e ótima reação pra confirmar esse stay. Só que de novo, a situação tá complicada demais pro Japo. Ele tá em Awakening, só que tá com muita pouca vida. É horrível. Não! O quê? Nossa, ótimo confirm parte do Japo. Ele dropou, mas deu um AOE de novo. E daqui ele mata, por tá favor, um Japo. Suco Kaja, não é, vai conseguir. O boneco não tem dano. Brabo. Fez o recorde do Suco Kaja de novo.
jamais duvidamos. Não, é o que o Galinha acabou de falar, não tem drop, é só reset. Já portar on fire, conseguir pegar o trono de volta pra ele nessa loucuragem toda. 1-1 em round. Match point pro Japo e... Não, tá match point pro Vivago. Exato. E o Japo precisa ganhar. Desculpa, foi 90% da vida do Japo nessa brincadeira. Exatamente quanto a gente falava que o Vivago obliterou a vida do Yosuke, que é um personagem mínimo, que ele não tem tanta vida naturalmente, né? E, meu Deus! Qualquer hit se encaixava. E o ótima Vivago... leitura do Vivago, em vez de soltar flechinha aí pra Silence. Exato, nossa, o Vivago jogou bem demais, só que o Japo também, né? Conseguiu ali empurrar a pedra que jogar esse neutro contra... Uhum. GG's. Contra o cara, GG, Japo jogou demais. Eu Japo, tô feliz, cara. O que você tentou fazer no final daquele primeiro round que você só caiu tomando dano? Mirage Slash, J2C. Tá, em linguagens que eu entenda. Tá ligado aquele drop que o Yosuke faz, que ele vira uma nuvenzinha e ele cai no chão? E depois eu dou slide no chão? Tá. Eu fui tentar fazer aquilo e, infelizmente, carry tracking moment. Entendi. Agora, para a alegria do Miff, ele vai enfrentar o Galinho. Só que ele não vai enfrentar o Galinho normal. É o Galinho de Shadow Ted. Dessa vez, o Shadow Ted labado no string. Labado. Então, por favor, leve com respeito esse aparelho. Titã, que é galinho massa de... Exato, não é Elizabeth, né? Então, já não é a boneca que o... Ted. Já não é a boneca que o Miffy odeia. Cara, mas eu tô feliz. Acho que essa disparada foi a minhas melhores partidas que eu joguei na minha vida, assim, com skill-wise, hein? Então... Não, jogou bem demais, pô. Aquele lance da mobilidade, eu acho que você mostrou basicamente quase que perfeitamente assim na partida. É não deixar Yukari setar a merda na tela. Tipo, as flechas... o Persona dá o GPS das flechas pra Yukari, você tenta pescar a Persona sendo setada, sabe? Dá super jump, joga kunai. Acho que você fez, assim, muito bem essa parte. Que não é fácil, porque o Vivago também se movimenta muito na tela. É, uma coisa que eu acho que... E também uma coisa que eu vou discordar do Vivago é que eu acho que Yosuke é normal ter uma matchup melhor do que a do Yosuke. Em relação ao Yukari. Mas bom, tirando a minha partida agora, vamos pra essa partida. Galinho contra Miffy. Miffy de Reese, não quis trocar. E vamos ter Galinho Shadow Ted, o grande. Exatamente. É... Galinho, então, que tá com esse Shadow Ted lavado. E o Miff com a RC dele aí. E olha, vou ser bem sincero. Eu não sei muito bem como funciona o DP do Ted nessas situações que o Miff joga o boneco pra 50-50. É um counter. Ele vai pegar o hit, independentemente. Interessante. Assim como o DP do Yosuke, ele pega safe jump. O Miff gostou, não, porque é esse momento que o Galinho tá certo, né? Tem que deixar o Galinho no corner. Nossa, a Galinho se jogou no corner. Eu tô com a boca santa aí. Tudo que eu falo acontece o contrário, assim. Boa pressão por parte do Miff. Fez poderes contra hits ali, confirmou do ult. Acho que não mata, né? Vai ficar pra mais um Miff. De novo, se o super dos tapas não fosse uma fraude, nada disso teria acontecido. O DP do Shadow Ted para o super do tapa? Deve parar. Acredito que pare, porque ele já no primeiro hit o Ted vai pro meio da tela. É, então. E agora conseguindo pegar bastante stray hit, o Galinho com uma dificuldade aí de jogar esse neutro. Sim, o Miff tá conseguindo aplicar muito bem esses botões da RC. Só que enquanto a gente começava, o Galinho conseguiu a primeira oportunidade dele no round de encaixar o hit. Mais uma. Roda, quis pegar aquele poison, vai pegar agora esses super com o míssil. Não quis guardar a barra. E aí entra o DP. Nossa, boa persona ali. Tava meio. Pegou meio estranho, então não deu pra converter direito.
caramba, o disco quebrou a televisão? Não, ele era. Era o. O personinha subindo. Ah, caramba, que susto. E Shadow Frenzy, vai Shadow pra Frenzy. Não. Ah, eu acho que ele errou o input do setup de Unblockable. Exatamente, era uma coisa que eu ia comentar. Eu acho que foi um mis input ali. Porque ele tava fazendo bastante desse setup, né? É, então eu não sei se o Miff sabe a resposta. O Miff é veterano no jogo, mas existem 4 TEDs no planeta. Bom regrab. Cara, o Galinho, ele se nega a defender, é impressionante. Ele tá com toda a vantagem no round e ele não defende. Beleza, esse cross que eu tomava, tá? Eu tomei esse cross aqui. Não, eu também, 100%. E o Miff simplesmente virou aqui no round. Levou a partida, uma das minhas. Olha a pressão, ele pegou o Galinho aprendendo toda a ação possível. E o Galinho, que tava com a faca e o queijo na mão, jogou ambos no lixo, né? Então, né? É meio tensa essa situação, mas eu acho que quem lascou e que quebrou o Galinho foi aquele misinput no Unblockable, cara. Eu sinto que nessa situação mid-screen o Ted não tem muita coisa, ele só tem de mid pra corner e corner. Então eu acho que ele ia fazer essa setup do Unblockable mesmo, só que ele deu esse misinput e aí lascou tudo, perdeu o momentum. Sim. Assim, eu acredito que mesmo se, por exemplo, o Miff soubesse a resposta que ia ficar no chão, eu acho que mataria, porque ele tava com muita pouca vida. Na verdade, tem uma resposta mais óptima, que é você dar o tech no momento certo. Tem iframes durante o tech? Tem, e daí você não toma o Unblockable, mas é chato de pegar. Tipo, a opção mais fácil, mais consistente é a... É a de você só não techar. Uhum. E respondendo umas questões, o DP do Shadow Ted também pega cross-up. Ah, bom saber. Tem um counter, só que não pega cross-up, que é o counter da Elizabeth, do elevador. Olha, minha defesa, o meu counter do meu DP... Meu Deus! O counter do meu DP, ele pega, mas o pezinho fica no chão, aí não dá pra pegar a PC. Caramba, nossa. Boa conversão por parte do Galinho. Vai querer o máximo de dano possível e ótimo antiaéreo. Cara, esse 2B é um botão maravilhoso do Ted, assim. É, então, eu acho que é um dos melhores botões dele, junto com o taco de beisebol e ótimo bait. Galinho fez o correto ali, né, que foi... Spamou 5B e na primeira oportunidade que ele teve de tentar pescar o Miff dando um reversal ali, ele conseguiu, né? Aonde pro Galinho. Então isso que o Shadow Ted tem que fazer mesmo, é ele tem que pegar esses hits no neutro com essas coisas que ele joga ali por aí. Bom DP. Ficou esperando o Miff, eu não sei se ele tentou catar um antiaéreo ou o quê. Mas o Miff encaixou o hit e vai pra mim. Overhead. Um 5A ali, ele tava no starter ainda quando tomou o dano do Miff. Sai, grab. Não consegue punir agora, mas vai ter essa sequência de pressão e o Galinho não defendeu, acho que ele quis DP ali. Possivelmente tentou dar uma noiada no DP e foi pego. 1-1. Burst do Galinho que tá pra voltar enquanto o Miff tá ativo, então o Miff tem toda essa pressão de graça aí, basicamente. Defendeu bem o overhead agora. Não conseguiu punir o AOA, mas vai pegar esse grab agora de volta com o turno dele. E ótimo esse Galinho. É, o Miff não labou as punições de DP de Ted, que são meio específicas. É um negócio extremamente específico, assim, quando eu comecei a jogar o jogo, eu fui pesquisar. Tem uma galera que tá fazendo desafio pra ver o quanto que conseguia tirar punindo o DP do Ted. É um DP bem estranho, porque às vezes até no safe jump você fala, ah, fiz safe jump, não peguei o rage, tá tudo sob controle, vai lá e aparece do outro lado da tela sempre. Ótimo air grab. Combaço, hein? Ai, Pô, é o dropinho massa. Galinho, ele fez a versão normal. Vai pro segundo agora com o EX. Gênio. Só que... Meu Deus, toma. Toma esse 3.200 de dano, toma. Pescou um Miff ali.
Não tem por que o galinho se arriscar agora. Vai ter que defender o chuveiro. Tá sem barra, tô com defensivo e tomou esse cross-up. Miff agora vai pra rota simples, não vai complicar. Autocombo, tapinha na cara. Toma. E leva. 2-0 então pro Miff, que manda o galinho pra loser. Mas guerreiro o galinho, tá? Demais, pô. Confiou no Ted Circus até o final. Deu certo. Parabéns então pro Miff, que avança no torneio. E vá para a loser, galinho. Bom, agora a gente tem semis já. Acho que dá para ir para fase 2, né? Da loser, no caso. Acho que é bom. Vamos Jepo e Nebula ou Galinho e Tony? Acho que dá para ir o Jepo, só para a gente não ver o Galinho seguido de novo. É, então dá um descanso pro Galinho, deixar o monstro na jaula por um tempinho. Vamos para a minha partida contra o Nebula. Isso aí. Pode entrar, Nebula. Então agora a gente vai ter Yosuke contra Dasho. Outra matchup que eu não... fazia um tempo que eu não via. Não via tanto, né? A gente... de player ativo de Yosuke, é basicamente o Japo e o Sonic Riders, às vezes. Você tá jogando bem, o galinho, para. O Shadow Ted tá bem melhor do que eu estava esperando. Tipo, a quantidade de labbing que o galinho fez foi algo que eu não teria... que eu não teria capacidade, assim. É o modus operandi do galinho, galera. Ele fica dando downplay nele mesmo até alguém cair. Não cai nesse papo aí, não. Verdade. Bom, ninguém vai te elogiar, não, galinho. Eu vou voltar agora. Eu irei jogar. Adeus. Beleza. Boa sorte, Japo. Boa sorte, meu mano Nebula. Nebula, então, vai puxar o Adachi dele contra o Yosuke do nosso mano Japo. Matchup que, assim, da forma que o Japo joga, é meio complicado pro Nebula, porque o Japo vai ficar muito, muito no ar, vai abusar bastante desse super jump com kunai, das personas ativas. O Tazio no meio da tela vai ser um problema por conta das kunais. Exatamente. Basicamente não tem chance dele setar isso se o Japo tiver bem negado, porque dá pra destruir facilmente. Se bobear, se o Japo estiver no meio da tela e a Nebula colocar esse Zio carregado, a corridinha do Yosuke para. Sim, sim. Dá tempo do Yosuke conseguir correr pra quebrar o casting do negócio. Vamos usar por parte do Nebula agora. É Yosuke, então não encaixa muito, mas levou pro grab que dá poison. E assim, de pouco em pouco ele tá minando a vida do Nebula. Ai, fez a stance. Bom JC. Não tá em awakening ainda. Pra fazer a pressão com a dash. Decidiu não estender muito pra tentar resetar um pouco dessa pressão. E tá em awakening agora. Agora o Nebula tem uma ferramenta muito boa, que é o Atom Smash, né? Aquele reverso full screen. Aberto no overhead. Overhead não, command grab. Só que não combava pra tornado. E no meio desse scramble aí, o Japo levou o primeiro round. 1-0 então pro Japo. Bom, confirme agora a parte do Japo. Pegou o Nebula tentando usar Nugget Drop. Pressãozinha agora. Tá fazendo aquela movimentação do Yosuke. Bom DP por parte do Nebula. Quase pescou o Japo, só que ele tava muito atrás. E o Japo tá em negative warning. Já saiu porque esse jogo é muito bom. Ele dura meio segundo e está para os negativos. Dependendo do boneco. Tá pegando de... ele tá fazendo aquilo que eu tinha comentado. Ele tá pegando esse stick no Nebula. E de pouco em pouquinho... Não! Japo dropou o combom ali com o Burst. A situação do Nebula tá muito complicada. Pego no Counter Assault, sem Persona Card, sem vida. Aperta agora no Command Grab. Japo levando então de 1-0 pra cima do Nebula.
mostrando que esse jogo de Yosuke é meio complicado mesmo de lidar, principalmente quando se usa da ferramenta mais forte do boneco, que é essa mobilidade, né? Ele tem os botões grandes, ele é o boneco mais rápido do jogo, então pescar ele no neutro é muito complicado. Uhum. Nebula tá com umas boas ideias, tá tentando acertar uns Izanagi Drops, uns JCs, só que ele tem que ficar meio ligado, porque principalmente Izanagi Drop é muito fácil de se punir, assim. E custa uma persona card, né? Sério? E todo... tipo, ele dá o Izanagi Drop e se você defender, dá pra quebrar tranquilo, assim. Sim, verdade. Uma coisa verdade. Que dá pro Nebula fazer pra tentar pescar isso aí, se ele tiver do outro lado da tela, por exemplo, é fazer Izanagi Drop e 5C. Pode ser que consiga pegar o Yosuke, por conta do Persona Displace. É negativo se a pessoa defender. O Izanagi... O 5C? Uhum. Sim, fica um pouquinho negativo. Só que dependendo da range que pega, é muito complicado de se punir. Assim. Então dá pra ele usar mais como gimmick pra tentar pôr um pouco de medo no Japo. E ambos estão sem persona aqui. A gente vai ter o duelo mais feio de todo o tempo. Bom DP por parte do Nebula. Já passei. Vai pra pressão. Ótimo. Não, ele fez a versão errada do Hit Riser. Eu acho que ele fez o B ali, que é um pouco mais lento. Certo seria ele fazer o A. Acabou sendo pego pelo Japo apertando alguma coisa ali. E vai ser morte se ele não dropar. 3K com Poison, né? Então dá pra gente dar aquela redondada de 4K por aí. Bom comeback do Japo. Mas Nebula tá mostrando sinais de vida aí. Não vai se deixar abalar pela vantagem de round. Bom autocombo. Foi pro safe jump. Fazendo aquela pressãozinha de dash. Agora a gente tá na situação de neutro. Nossa, ótimo mesh de 5A. Como pegou o Yosuke no ar, é meio complicado de confirmar pro autocombo no geral, né? Então fez o certo. Foi aguardar um pouquinho ali. Tentou pegar no comando de grab, mas cancelou. É, fez o comando cedo demais, né? Foi feito no lado do Yosuke ali. É aquilo que a gente comentou. Ele tentou setar o Zil, só que o Japo já tava no ar, então ele só precisou jogar a Kunai. Conseguiu quebrar. Bom confirme agora por parte do Japo. Vai pra pressão de Stagger. Tentou comando de grab. Boa reação do Nebula. Japo que tá sem persona, mas são só 3 cards, então volta rapidinho. Enquanto o Nebula tem um card só, tem que ficar atento a isso. 3 hits acontecendo, mas ninguém conseguindo confirmar de novo, porque tá pegando meio estranho. Boa pressão no stag do Nebula, só que acabou sendo pego no 2B, e é só não complicar. Bom confirme parte do Japo agora, que leva com 2-0 e infelizmente elimina o Nebula do Kinzas. Mas Nebula que tá jogando bem melhor, principalmente nesses últimos rounds, ele tá mostrando uma reação melhor ao jogo do Japo, né? Tá conseguindo catar uns Izanagi Drops, tá machando um pouco pra quebrar, tentar fisgar alguma coisa dessa pressão. E usando o DP tanto como mix como reverso, assim, tá jogando bem. De forma geral, parabéns pro Nebula e pro Japo que avança aí na Losers. Agora então a gente tem Galinho Massa e Tony Tornado. Deixa eu marcar ambos aqui. Pô, o que o Galinho falou é verdade. Toda vez que o governo fala só não complicar, o ser humano vai lá e faz tipo, a rota mais unoptimal possível, assim. Sim. E isso, assim, além de eu estar repetindo 50-5. Exatamente 50 vezes, porque eu tô meio gripado, meu cérebro congelou. Toda vez que eu tô elogiando alguém, acontece uma coisa bizonha. Eu falei, eu cheguei, foi round retrasado, eu falei, pô, ambos estão com burst, né? Alguém dá um gold burst do nada e quebra totalmente a minha fala. Tem que fazer uma errata na hora, cara, impressionante. Galinho Massa contra Tony Tornado, então. Apareçam aí, galera. Nossa, isso aqui eu quero ver. Tá, essa aqui é do lado gigante pra caralho. Exatamente. Olha aí, ó. Olha exatamente de novo. Não dá pra comentar gripado, galera. A gente vai pro automático.
vício de linguagem tá aí. É, então. Aí, próprios pro Meno aí, nosso narrador, fazendo esse sacrifício, estando aqui pra narrar com a gente, mesmo estando constipado. Nossa, tá complicado o clima aqui no sul. Já tentou não ficar doente? Chances, eu tento toda semana, eu juro. Eu juro, eu não sei o que acontece, cara. Maior luta do Meno. Imunidade negativa, assim, tipo, não... Se eu puxar o teste, eu acho que me interna, cara. É impressionante. Mas, enfim. Ambos entraram na sala rapidinho. Tony, Tornado e Galinho. Pô, vai ter um momento que eu vou precisar sair e talvez eu não mude a tela porque eu pedi comida, tá? Beleza. Nossa, aproveitar cupom de promoção. Nossa, eu fiz isso quando eu fui fazer live sozinho, fio. Eu larguei os caras ali se degladiando. Eu fui catar minha comida, você tá maluco? Não, tá certo. Tem que se alimentar, galera. Não dá. Ainda mais... sábado, pô. De relaxar, não pode passar fome. Verdade. Falando em passar fome, olha o Galinho não defendendo aí. E vai dar isso. Lembrando que o Rage tira a opção da pessoa de blocar, né? Ela ganha um buffzinho no ataque, só que não pode defender. O stat claramente foi feito pra ser um disrupt. Ih, caramba, mas preocupa. Mas infelizmente... alguns bonecos ganham rage neles mesmo quando eles usam o super por algum motivo. É buff, galera. Nada é buff, não. Valeu, enquanto Misha, a gente falava, eu desliguei aqui. O Tony Tornado passou o carreto no Galinho, filho. 1-0 nos rounds, Galinho nem jogou. Vamos ver se isso muda. Agora vai conseguir esse setup poison. Põe esse Misha pro spray. Mas já caiu no corner de novo. O Galinho tá dando muito roll pra morte dele, cara. Tá sendo triste essa só. Sim, no momento em que o Tony Tornado segurar um pouco pra pegar esse roll. Nossa, se ele não dropar. Ai, o Meno, não vou falar não, velho. Não vou falar não. Senão vai acabar. Mano, vai destruir a vida do Galinho, coitado, mano. Calma, Galinho. É só acertar na próxima, não se preocupe. Verdade. Uma desvantagem que eu vejo de alguns bonecos Shadow que não usam tanto o auto-combo é que eles tendem a pegar o Burst um pouquinho mais lento demais. Esse é o caso do Shadow Ted, por exemplo. Meu Deus. Caramba. Nossa, deu tempo. Nossa, mas a Mary vai pegar agora o starter que dá dano. O anti-aéreo da Mary é um bombão. E vai pra... tentar... Opa. Vai trocar esse tempo pra chuva, agora é regen de vida com o Awakening ligado, mas o Galinho quer nem saber, Wake Up Mesh. Tentou um anti-aéreo, mas foi pego no JA do Ted. Ai, o boneco não dá dano. Televisão e EX. A EX vai pro canto da tela? A EX da track. Ah. Nossa, 5B, counter hit, mas no meio da tela não leva pra mim. Galinho ali, eu tenho certeza que tentou um grab, é o Garland Butter dele, mas vai tomar esse match do Tony Tornado que vai pra outro conform e tá indo de corner pra corner. Exatamente, ele tá conseguindo fazer esses confirms de Mary, principalmente ele tem as fotos assim, muito bem otimizadas. Cara, poucas lapadas já tiraram quase a vida toda do Galinho, assim, ele vai ter que trabalhar muito nesse round. Tirou o Tony do corner. Acho que tava com um pouco de medo ali de um mesh, segurou o botão pra trás ali no reflexo. Acontece comigo às vezes. A Ué entrando... Será? Não, tava muito alto ali pra acertar o negócio. A pessoa não joga tão alto assim! Nossa, pego na nuvem. Negativo agora por parte do Tony. No... Caramba! Meu amigo! Ai, que é isso? Galinho, não! Ó, meu, eu tô subcontrole, é o grab. Exato, reset só, a gente não tem drops aqui. Verdade. Galinho, então, mostrando que ele tá sendo o rei do Scramble aqui, levou de 1-0 pra cima do Tornado. Muito confirme estranho, muito drop e muito DP totalmente esquisito, né? Esse DP do ar do Tornado custou demais. É, então, às vezes o DP no ar pode acabar te trolando um pouquinho, ele pode sair cedo demais ou alto demais e acaba te lascando. É um dos problemas.
Por isso que eu acho que o DP do Show é tão bom, porque ele joga pra baixo o Show, a hitbox do Show. Eu sou um dos fãs do DP do Show. Gosto muito. É, pra mim, um dos melhores DP do jogo. Pra mim, tipo assim... É simples e funcional, tá ligado? Então, e dá pra aplicar também, que é uma coisa que eu gosto nesse jogo, que é quando você usa DP em rota. Eu acho que fica muito legal. Visualmente falando. Infelizmente. Na verdade, o meu dá. Se o Ted puxar o item da moto e eu dar DP na moto, eu consigo combar. Nossa, é isso, né? Cara, o Tony Tornado burstou, só que não adiantou de nada, porque o Galinho só encaixou o hit ali. E dá um tech mesh de novo, vai pegar nesse 5A, vai levar pra Shadow Frenzy antes na borda do Awakening. Opa! Opa! Ai, isso é chato de pegar, é chato de pegar. Tá de circos? Foi pro EX, então a gente vai ter dois. Não foi pro EX, foi pro normal. Não. Interessante. Só que assim, Tony Tornado vai trabalhar muito agora pra ela. Então, bizarramente, conforme de personagem de Mary não dá muito dano, a não ser que eles peguem de anti-aéreo, então é uma situação muito específica. Ele vai pegar esse memória agora, vai jogar pro corner. E com direito a setup ali pro olho. Ele quer defender. Tony Tornado, let's go! Galinho, por favor. Vai mudar esse tempo agora pra dia ensolarado, nem lembro o que faz essa porcaria de clima. Eu não sei nenhum, eu só fico esperando você comentar o que cada clima faz. Eu só sei o da chuva e o da dublado, o resto... Meu Deus, o beijo pro chão! Neve aumenta SP, nuvem deixa os negocinhos dando choque. Sol não dá lag no PC, porque não tem nenhuma partícula na tela. Verdade. Incrível. Ela acabou bufando o Galinho, então, sem querer, ali naquela troca de clima, e o Galinho vai pegar esse round. 1-0 pro Galinho. E tá encontrando muito esses matches de autocomba. Tony Tornado não tá defendendo. Caralho, como é que... Fez o sol rodar 60 FPS. Ah, chuva aumenta HP. É, também é da HP Regen. Cara, Tony Tornado tá com umas rotas muito boas com esse olho no canto, assim. E depois, até ó, agora ele o cara que falou que não labava aí, ó. Se caramba, mostrando mata? O maior... Mata, filho. Segura. Era mais combão assim, desse. Cara, Tony Tornado deu aulas aqui, fez 3 combos em seguida usando setup de olho ali. Galinho fez o certo, que era guardar o Bush, né? Tinha mais um round pela frente, o Bush é extremamente necessário para essas costas, que ele realmente dá dano, né? Só que a gente volta pra situação de mim. Essa fumacinha então, faz o quê? É só deterioração de visão pra mix-up, escramba 4, mas infelizmente o boneco não tem um overhead. Ah. Famosa poluição visual, só. É, e a neve que recupera SP chances. Confundiu a chuva com a neve. Ótima nuvem agora. Então pra pegar essa tentativa de GA do Galinho, o Tony Tornado não tá tendo problema com o GA do Ted, que eu acho que é um dos botões mais problemáticos dele, não por causa da tentativa de mix-ups, mas sim quando ele é ativo. Então, esse botão fica estupidamente ativo, assim, foi uma coisa que me pegou de surpresa quando eu fui contra o boneco. Ai, Galinho errou o input, não... Bom, dá pra gente ver que não tá sendo culpa do narrador e só skill issue do Galinho aqui, que ele... Bom airstall agora do Tony Tornado, vai correr agora e setar esse presente X pro screen. Nossa! Ele tá muito proativo. Uma coisa que eu acho que o Galinho tem que começar a fazer mais é bloquear um pouquinho. A Mary, ela não tem tanto mix-ups assim, ela só é um budget show no quesito comprimento de block string. Mas enquanto eu falava, vai pegar essa nuvem e vai pegar essa bolsada de X. 1-1. Agora ambos estão perto de serem derrubados da volta do canto. Isso aí, Tony Tornado que tá on point com as conversões e não tá se deixando abalar pelo jogo maluco do Galinho, né? É, então, agora o Vibago, nosso herói aqui, falou, o Sol é mais dano em Super. Ah, bacana, pô. No próximo campeonato a gente vai esquecer de tudo.
Provável. É, com certeza. Ixi, apareceu o bot aqui. Saia daqui, Last Behind. Saia. Saia, bot. Moderação. Eu não sou ADM, eu não posso tirar as coisas. Moderação. Pra mim isso pode virar copypasta, hein? Terceira partida, Tony Tornado contra a Galinha Mágica. Meu Deus, que tchera. Bom flip. É, então agora o Tony Tornado vai pegar essa pressão, Galinha rodando o roll de novo. Instant block na... Meu Deus, o amor? Ele quer fazer o combo de Igor, eu tô sentindo. Será? Igão combo. Ai, acabou dropando, mas vai pegar esse grab no corner agora. Foi um reset, na verdade, claramente. Setup de novo, só que o Galinho conseguiu encaixar o JA ali. Poison agora. Vai pegar esse Poison, não que setar o Fear, não tem esse, o mesmo ulti do que a Elizabeth, então o Poison com damage overtime. Mas vai ser pego nesse presente agora, péssima decisão do Galinho ali de usar a TV, infelizmente não viu o presente talvez. Nossa, ai, dropou. Só que pego pelo projétil da Mary, que é bem rápido assim. Eu não sei quantos frames exatamente ele é, mas ele é uma das boas respostas à pressão de 5C da Elizabeth, por exemplo. Verdade. Vai conseguir mais um hit agora com o Tornado, vai pra esse aqui. Mas o Galinho vai dar Burst. Quer dizer, Burst não, DP. Bom setup, nossa. Double shot. O Tornado nem pensa, tipo, ele vê que o Galinho sai do negócio, ele já dá DP imediatamente. Ai, o Galinho dropou a rota. Nossa, o foguetinho acabou pegando ali, deu uma facilitada. E tem ruim na tela. Nossa, a Galinha abocanhou o prato de comida estragado. Sob controle, ele conseguiu tirar ali com o efeito Elite. Vai jogar o Tony Tornado em Awakening. Boa decisão agora do Super. Máximo de dano possível, né? Antes do Tony Tornado ganhar os buffs. É, outro fun fact: a TV ela dá normalmente fatal counter, né? Counter. Ah, interessante, né? Não tinha ideia, nossa, o presentinho pegou. Meu Deus, a tela tá cheia de coisa, Galinho vai usar esse 5B enorme do Ted agora, um dos melhores botões dele. Presentinho é que vai seguir. É, burstou, senão ia morrer ali. Um hitzinho só pro Galinho ser eliminado, mas tá usando as televisões e tirou a persona da Mary. Então acabou o neutro da boneca. Agora ela só corre da anti-aérea. É, então, infelizmente, ela só tem a bolsada agora, vai agora pra essa blockstream, e Galinho só tem que bloquear. Fez o meu certo, Deus. Jogou um item e pegou! Não! Ai, não, deu certo ainda. Aí a Mary tem mais vida que o Galinho ganha, né? Ia ser o maior fumble do mundo, mas não, o Shadow Ted tem, é um dos Shadows que tem 1k de vida a mais, né? Acho que... Os únicos que tem 500 de vida a mais ao invés de 1k são o... O Shadow Akiko e o Shadow Cantinho. Ainda bem. Eu acho isso um absurdo, só ter 10.500 de life. Verdade. Carrinho, nossa, é o combo proibido, foi tipo carrinho com o barril. Só faltou os meteoros. Combos? Ó, oh, Galinho rota. Let's go, dropou o Ender. Reset, não é drop não. Reset, Galinho com um round super dominante, Tony Tornado vai ter que escalar uma montanha, Galinho vai pra esse super. Opa. E vai pro socão, ele quer o máximo de dano, quer deixar o Tony Tornado mais desconfortável nesse neutro possível agora. Boa defesa do Tony na televisão, mas acabou sendo pego no DJA. Tony Tornado tem uma montanha sem persona, sem vida, na chuva, vai acabar tomando esse 5A e o Galinho vai levar esse round. Oh, perfect. Isso aí, Galinho então que deu um perfect em cima do Tony Tornado, levou de 2-1, eliminando aí o Tony então do campeonato, que jogou bem demais, inclusive. Sim. Não, acredito que ele já tenha jogado um pouco no matchmaking, mas de toda forma, o boneco é muito esquisito se jogar contra, então acho que o Tony conseguiu se adaptar bem da forma que dá. E o Galinho sendo Galinho, assim, teve os drops, mas teve os resets.
É, então, é reset calculado, confia. E também, o Shadow Ted é um boneco bem estranho. É que eu tenho a sorte que eu jogo com o galinho todo santo dia. Tá ligado? Então, tipo, eu aprendi a jogar contra a Ted de osmose, assim. É um boneco que é bom, difícil de você entender, de você pegar as coisas e ver como é que é. O boneco é bem estranho e são coisas que às vezes ele pode pegar apenas por tipo, você achar que alguma coisa é de alguma forma e não é, sabe? Então... O Galinho vs Jepo é FT3 ou ainda... Acho que ainda é FT2, né? Isso, é FT2 ainda. Então vamos fazer primeiro do Jepo e do Galinho e depois fazemos o resto, o Vibago, o Mif e o Ganhador. Beleza. Deixa eu mudar aqui. E pelo menos... Pode voltar Galinho, pra sala. Galinho e Jepo. Bora. Vamos lá, Zé. Pô, faça a sua parte, elimine o galinho, por favor. Eu tava lendo agora, jeito, do jeito que tava hoje de manhã mais cedo, eu não garanto nada. Pô, minha comida chega daqui 8 minutos, deixa eu só fazer isso daqui. Pronto. Eu tenho minhas medidas de precaução, eu já volto. Ok. Vamos lá então, teremos Shadow Ted contra Yosuke normal. Os papéis invertidos aqui. Matchup essa que eu não faço ideia de como é que ela se comporta. Vai ser um louco correndo pulando, outro louco pulando. Aí um vai estar correndo embaixo, outro vai estar setando TV e jogando bosta na tela. De boa. Bom demais, cara. Isso que é maneiro de acompanhar. O Galinho já começou encaixando os hits e jogando merda na tela. Pegou o Muscle Drink ali. Tentou dar um grab no ar. Já burstou. Galinho tá numa situação muito ruim que ele não tem burst. Só que o Japão não tem persona. Mas assim, ele não precisa dar persona pra dar kunai, né? Então... O Japão tá de Yosuke normal? Isso, ele falou que era o boneco que ele tava mais confortável de jogar. Porque ele tava mais aquecido. Também achei meio estranho, mas assim, tá jogando bem massa com esse normal. Fade up counter, vai pra combate que dá seus incríveis 4K. Opa! Não! Ai, o Jeff tá tentando muito fazer esses combos com Onimore Burst, só que não tá encaixando. Mas não tem problema, encaixou o outro hit que levou, 1-0 nos rounds. Tem que tentar, tá certo. A gente laba, tem que levar pra partida mesmo. Ainda mais com... Tendo todas as partidas pra ir tentando, né? Então, é sempre uma boa vir tentar essas coisas que a gente fica no lab, deixar esse medo pra trás. Até porque... É quinzenal, daqui a pouco tem intercâmbio, então dá pra você tentar fazer de novo. Dá pra ir melhorando no game. Enquanto eu falava, neutro super caótico. As kunais triggeraram o Ted. Só que o Japão tava um pouquinho mais longe e aí não deu pra encaixar o 5C pra pegar o Ted dando recover. E a gente tá tendo basicamente o que o Chance falou, né? Dois bonecos pulando na tela e apertando o botão que nem louco. Nossa! O Japão deu. Ele deu o pulozinho ali e cancelou em botão em X. Meio estranho a animação, não cai, né? Galinho levando pro combi no corner. Nossa, boa televisão agora. Japão tá em awakening, tem o Ika liberado, tem o Sukuka já liberado também. Alguma coisa triggerou ali o DP do Japão e acabou não pegando tag. Ambos sem burst. Não. Nossa, dropou um enderzinho ali. Essa partida. Cara, eu também tô. Eu tô tentando acompanhar, tô ficando meio. Meio maluco. Os TDAH lutando. Bom confio por parte do Galinho. Tacou o Poison ali. Pressãozinho de Stagger. Bom roll por parte do Galinho. Só que o Japão não tá achando um ótimo botão aéreo. Que levou pro confio. Pegou o Galinho apertando alguma coisa ali. Boa defesa, só que foi aberto no low.
Arriscou ali o super de novo pra pegar o galinho, provavelmente apertando algo, tentando dar um roll. Só que o galinho defendeu dessa vez. Nossa, bom 2B, só que pegou de uma forma tão estranha que eu não sei como que o Ted foi pro outro lado da tela. Situação de neutro, mas, assim, Bush voltando pra ambos. Ótimo bait de Bust. Japo conseguiu o hit 3 vezes e nas 3 vezes ele tentou pescar esse Bust do galinho. Só que na terceira não teve como, né? Se o galinho não buscasse, ele morria de qualquer forma. E o Japo foi muito esperto. Já volto, vou pegar comida. Belê. Ficou atento ali ao galinho tendo que dar o Bust pra não ter o momento garfo e levou a partida. Tá 1-0? Não, isso, 1-0 pro Japo. Brabo demais. Galinho que vai ter que correr atrás do prejuízo, porque ele vai ter que ganhar as 2 seguidas agora ou vai ser eliminado do camp. Nossa, Galinho deu um roll DP. Início de round meio atípico pros dois, assim, fazendo muito botão estranho, mas o primeiro a encaixar o hit é o Galinho. Setando merda na tela. Conseguiu encaixar um JA ali pra setar o Fear dessa vez no Japo. Bom dever por parte do Japo. Tá em Awakening, mas tem uma persona card só. E um sonho, né? Junto com o Burst. Bom confirme por parte do galinho. Ótimo confirme por parte do galinho. Acabou pegando o Japo, provavelmente tentando pular dessa pressão. Tentando sair. Só que nesse meio termo o galinho tá achando os hits e de pouco em pouco minando essa vida do Jato. Que escolheu não gostar também. Setou o Fear agora. Nossa, pegou o item do gelinho. É, Japo burstou aqui porque não queria ficar no corner, tá certo. Agora a gente volta pra situação de neutro aqui, que é extremamente complicado. Deus do céu, o que tá acontecendo na tela pra vocês. Bom JC, mas pegou meio estranho, então não tinha como confirmar totalmente. Quebrou a persona do Japo, que tava tentando dar um 2B de leitura. Japão em Awakening, mais sem Burst. Galinho que tá com Burst, vamos ver se ele não dropa a rota. Encaixou o Felipe. E levou pro final do combo. Aí. Galinho, então, 2-0. Totalmente outro jogador aqui, conseguiu impor o jogo dele, que era minar, né, de pouquinho em pouquinho, pegando tanto esse SP pro Shadow Combo, como essas situações totalmente caóticas que estavam acertando o Yosuke, que é um personagem com pouca vida, então mesmo o galinho não convertendo de tanto dano ainda, era um dano considerável. Vamos ver como que o Japo se adapta a esse jogo mais, bem mais agressivo, na verdade, do Ted. E nossa, puxou o Nario Cringe. Ih, rapaz. Vou deixar montado aqui. Beleza, você pode ficar tranquilo aí. Depois eu vou querer saber o que você tá comendo aí, que eu sou o sommelier de iFood. Eu sou curioso. Bom, terceira partida então. Partida final pra ambos, né? Quem ganhar vai eliminar o amiguinho e vai seguir no campo. Bom 2B agora por parte do Japo. Conversão básica de Nano Cringe. Já porque tá um pouco mais... eu ia falar, tava um pouco mais cauteloso. E tá mesmo. O problema foi que ele tentou fazer uma leitura de dash no pad e o galinho só fez ao ar, né? Nossa, ótima paciência por parte do Japo. Safe jump. Pegou o galinho dando roll e pulando, mas o galinho já encaixou o hit de novo. Bom air grab por parte do galinho. Descendo o Nario Cringe agora. Nossa, bom DP. Encaixou o JB ali, mas tava meio... não sei se tava meio longe pra confirmar ou se não teve reconhecimento mesmo. Ai, ele tentou dar um antiaéreo, mas o galinho tava mal mexendo. Não tinha como encaixar o JB ali. Galinho. Ted Circus. Já voltar esperto. Quase fiz gol, galinho ali, dando recover.
Galinha encaixou o persona agora, mas não tem barra pra converter. Ziodine pra mim. Bom 2B do Galinha. E tomou o Unblockable do Online. E do Offline também, né? Esse Raging Lion é foda, bem rápido, galera. 1-0 então pro Japo. Ótimo 2B. Valeu, mano. Levou o Galinho pro corner, então vai fazer a pressão de stagger do Nero King. Raging Lion encaixando de novo, mas é a versão A, então acho que sem barra não dá pra converter pra muito, mas, cara, deixou o Galinho na merda. Um pouco mais da metade da vida foi embora. Bom DP por parte do Galinho agora. Ixi, Miff, talvez seja a minha conexão, porque aqui tá chovendo, então a minha voz possivelmente é alguma coisa da minha conexão aqui. Vou tentar ficar mais perto do mic também, de repente pode melhorar um pouco. Ah, não, na verdade, peraí. Eu vou esperar essa partida acabar e eu corrigir alguma coisa no meu Discord. Eu desativei. Nossa. É, já pô, aqui ele usou um OMC pra manter a pressão. Não adiantou muito bem, porque o Galinho, por um milagre, foi paciente, né? E agora a gente tá em situação de neutro. Voltou um burst do Galinho no melhor momento possível. Foi quando já não dava pra baitar. E já pô, tá nem aí. Encaixou o botão gigante do Narukami e levou de 2-1 pra cima do Galinho. Eliminando o Galinho, então, do campo. E prosseguindo aí. Parabéns pro Japo. E parabéns pro Galinho, que não foi covarde e manteve o boneco dele. Diferente do campeonato. Você está livre agora, Galinho. Você está livre, Galinho. Pode pedir música. Só que o Japo não cumpriu e não jogou de Akihiko, né? É verdade, mas em defesa do Japo, ele não falou que ia jogar de Akihiko nesse campo. Ah, ele falou que ia labar o boneco. GG's. Eu aproveitar pra ver que o meu... Em minha defesa, eu seria burro se eu não tivesse baitado o Bush ali, tá bom? Quem que o Galinho quer falar de baitar Bush? Desculpa interromper, Japo, mas... Pô, o Galinho, ele tava baitando Bush até com o boneco dele, cara. Quer dizer, até com o Ted. Em cima de novato. Rato. Mas eu abalei, eu perdi a batalha moral. Eu peguei Narukinji. É foda. Eu falei, eu abalei, tá ligado? Porque assim, a parte boa de eu jogar com 4 mil bonecos é que pelo fato de eu ser previsível, eu posso só trocar de boneco, que eu automaticamente troco como eu jogo o jogo. 3 mil de QI. Olha aí. Mas aqui teremos... duelo de gigantes. Sim, grande Vibas contra um Mifão da massa. Famoso. Famoso é um mito e um brabo, né? Fazer o quê, né? Nossa, eu vou calar a boca aí, pô, narrar sozinho, né? Desculpa. Nossa. Ai, caralho. Essa me deixou estunada aqui. O Japão se superou nessa... Essa daí foi boa, pô. Eu gostei. Obrigado. Ai, senhor amor. Bom, vamos falar da partida na nossa frente, porque eu acho que esse é um MMU terrível pra Risa. Cara, sim. Assim, nem eu que não jogo com a boneca consigo ver o quão terrível deve ser essa matchup. Mas o Miff mostrou uma opção interessante. Ele começou com o escudo ativo. Pera, o shieldzinho ele deixa a flecha passar reto por ele? Porque duas flechas passaram lisas no Miff. É porque se ele der que se não procar a hitbox de defesa especificamente da Risa, ele não rebate. Ele só rebate o projétil ou o ataque físico e é caso apenas a Risa defenda. Caramba! Cara, Miff com um jogo assim extremamente forte. Ele deixou o Vibago na pior situação possível. Nossa, olha o shield fazendo a diferença agora. Nossa, fazendo muita diferença. Pegou o 2B, mas não confiou. Bom DP. Então, o que eu ia falar, qualquer situação de molejo sua é uma chance pra o cara dar comeback. É um boneco com muito dano, muita coisa.
Você nunca vai saber o que vai vir depois. Tipo esse grab agora do Vivago, que vai voltar pra, nesse corner e vai pra conta. Exatamente, combaço agora. Não, eu fiz aqui de novo. Foi mal, velho. Foi mal. Ótimo grab agora pra pegar esse turno de volta na queda do botão. Ótimo grab agora, vai levar pra combo. Pouco menos de dano, mas com o que melhor. O Vago vai tomar, tentando marcar alguma coisa no wake up ali. Tomou o hit das notas, nem do overhead do Mif. Sim, não pode machar nessa pressão do Mif. O microfone é muito ativo e as notas só deixam melhor essa pressão no canto. Exato. E cara, o Vivago... um pouco mal aqui. Então, eu ia comentar exatamente isso agora. O Vivago não tá tendo resposta pro Mif com um escudo nesse jogo extremamente agressivo. Nossa, tá bombast. E depende de novo. Mif com dois rounds, assim, super convincentes. Cara, demais. Mif empurrando a rocha aqui numa matchup que a gente comentou que ia ser horrível. Ele tá... Só o uso do escudo já tá mudando bastante a situação. Que tá conseguindo minar essa pressão natural da Yukari, né? E o Mif tá utilizando tudo ao favor dele, assim. Todos os Mix basicamente estão entrando. Tá se movimentando bem na tela para não dar tempo do Vivago pegar um pouquinho desse espaço de setar persona, de repente tirar o escudo dele. E tá aproveitando bem demais o tempo desse escudo ativo, assim. Então o Vivago não tá tendo reação. Uma coisa que eu também quero ressaltar é que como o Mif tá conseguindo jogar nesse mid-range, caralho, Airburst. Mas bom, é nesse mid-range pra ele conseguir capitalizar do hit do escudo. Mas bom, enquanto eu falava aqui, o Vivago vai pegar o neutro dele, o setup dele de volta, vai pegar essa vantagem e vai jogar o Mif direto no Awakening. Se é que isso não mata. Cara, eu acho que vai matar, viu? Isso mata! Nossa. Meu amigo, 4K, toma! 4.300 sem... Cara, sem gastar basicamente recurso nenhum. Ele gastou a barra, só que ele pegou com bando. Então, é isso que o Mif tem que ficar atento. O Vivago mostrou por que o Mif tem que ficar atento nesse jogo. Não pode cometer um erro. Qualquer coisinha, a Yukari já começa a levar o jogo. O Vivago desconectou? Duas vezes ele não tecou pra dar recover? Então. Ele tá fazendo esse delay tech pra confundir o mix-up do Mif. Tentar baitar um pouquinho as notas saírem um pouco mais cedo. O Mif tá jogando esperto. Ele tá pegando as notas num ponto bom. Pra elas não serem gastas, assim, nesse delay tech do Vivago. Porque esse é um jeito de ganhar do setup da Risa, meu Deus. Verinha é... O Mif, ele tá com uns burst muito agressivo. Pois então, isso muitas vezes ajuda ele, mas, por exemplo, no round passado acabou complicando, né? Porque a boneca do Vivago é extremamente explosiva. E ela tem a mesma... Se não melhor, o 50-50 no corner, né? Então é muito complicado você gastar burst assim. Ainda acho o mix 50-50 da Yukari mais um pouco menos ambíguo do que o da Risei, só que a recompensa é 9 vezes maior. É aqueles 4K que a gente viu, né? É complicado. O dano mental de ter que defender isso é muito alto. Bom uso do escudo. Bom, a morte do Vivago ali pra não tomar esse hit do escudo, mas a flecha vai salvar o Vivago, não quis complicar. Autocombo, vai levar esse round agora do Mif. 1-1. Cara, Vivago se adaptou bem demais a esse jogo super agressivo do Mif. Mostrou mais resposta, né? É, tá conseguindo tirar o burst cedo do Mif. Quando ele encaixa o Mif no corner, ele já mostrou o potencial de dano da boneca. E o Mif vai, assim, tá fazendo certo, que é confiar na boneca, né? Ele tem aquele Naru cringe afiado também, mas tá confiante de descer. E mostrou que, pô, tem toda a chance de levar de novo com essa boneca. É isso que eu ia comentar, o Mif já mostrou que tem como levar um round e uma partida muito convencente de Risa, então não tem por que trocar aqui. Galera, eu vou aproveitar aqui rapidinho e vou pegar um pastel ali que eu tô morrendo de fome. É, mano, deixa o homem que tá com problemas de saúde aí poder comer um pouquinho. Mas enquanto isso, o Vivago, ele vai, não vai dar tempo pro Mif, vai pegar esse confirme do Flash Mid Skill, vai levar o Mif pro corner com o Mute. Risa agora tá sem DP.
já vai vir Burst no Miff. Ele não quis esperar o range do... Ele não quis esperar o range do Awakening. Vai tomar agora e vai tomar esse 2C. Que isso é dano e isso é morte, gente. O Vibago foi querer fazer rota que eu nunca vi ele fazendo ali, tá? Ele foi querer inovar. O homem... Pra quem acha que o homem não lava só porque ele não aparece no matchmaking, está errado. Mas o Miff agora vai pro Corpse Confirm Release aí. Vai pegar essa rota com o máximo de dano possível, mas vai dropar no final. Ótimo 2B agora pra pegar o Vibago. Tentou baitar um Burst ali desnecessariamente. E vai tomar agora esse Miracle Feather Arrows 236 da Yukari. Nesse Orbe de Vento pra pegar o Miff dando aquele roll lá embaixo no Recovery. Agora o Miff perdeu um pouco daquele pace que ele tava no início do jogo. Ele não tá conseguindo manter esse jogo próximo do Vibago, fazer ele perder um pouco da noção. Ai, longe demais pro Code Confirm. Vai tentar esse escudo, mas vai perder de novo agora com esses 3 hits. E vai pular direto no JC. Que ótimo bait, Miff não tem Ouroboros, baitou o Burst ali, o Vibago, mas não tinha nada. Tá, voltei. Voltei. De ótima forma aqui, 2B do Miff calibradíssimo. Calibradíssimo, e agora ele vai conseguir quebrar essa persona no Vibago. E vai ter esse neutro mais pra ele, ou não. Ótimo air grab, devolvendo agora o favor pro Vibago. Voltou a persona da Yukari agora, vai voltar com aquele neutro chatíssimo da boneca. Cara, esse botão de microfone é bom demais. Eita, que isso? É, eu ia saber, eu ia perguntar o que é isso mesmo, o que foi aquele One More Burst, mas não vai importar. Vibago confirmou ainda um pouquinho mais de dano, quis tentar pegar esse negócio e agora tá automática. Miff é um mix-up. Aberto no standing low, porque a boneca é precisa. Falando em mix, e o cara ele também tem. É demais. Bom, vamos ver se o Miff ele vai ainda manter essa Risen ou ele vai tentar correr atrás com o Narukami. Não, vai manter a Risen. Subbaco é obrigado a manter Yukari. Eu não conheço, na verdade, outro boneco do Vibago sem ser Yukari, então, né? Eu também não. Eu lembro que ele comentou que ele chegou a jogar um tempo de Junpei, mas eu acho que a gameplay não tinha encaixado muito bem com ele, algo assim. É que ele falou que também é difícil muito você labar ter um boneco Pocket Shadow, assim, né? Porque você é obrigado a dar tempo, né, pro negócio. Uhum. Mas bom, enquanto isso, o Voltaire sendo jogado, o Miff de novo com um Burst super cedo. Não tá querendo dar espaço pro Vibago, mas o Vibago tá achando esse espaço. Mas com toda essa movimentação acabou sendo jogado no corner, o Miff vai pegar essa rota e com Soul Key. O Vibago não quis pecar, não quis defender, vai tomar tudo esse combo de novo e a barra de vida do Vibago tá indo de água abaixo. Ótimo low do Miff. Obrigado a buscar ali, senão ia ter um momento Garfield. Automático agora por parte do Vibago. Então agora o Vibago tá conseguindo fazer um bom... uma boa forma de gastar esses escudos do Miff, tendo uma distância em que ele não vai ser punido. Ih, meu Deus, automático. Quase que pegou o Miff no ar ali. É, então, quase foi jogado pra um bloco, bom, mas o Miff conseguiu defender automática, mas tá difícil esse mesmo. E assim, o cara tá no... eu ia comentar que tava em negativo, só que encaixou o OE. Provavelmente negativo qualquer coisa do Miff matava o Yukari, né? É, então vale lembrar que é uma Risen normal, não é aquela carniça da Shadow Risen. Ótimo JB agora pra pegar esse Confirm. Infelizmente reseta o neutro. E não é uma coisa que você quer fazer contra o Yukari nunca. Cara, olha esses pickups do Miff, mano. Bom demais. É, então, o pessoal aqui não joga tanto o jogo toda hora, mas os caras ainda são bons, né? Fazer o quê? Bom DP, vai pra conseguir um counter hit ótimo ali e vai pra combate.
É, então, vai pra essa rota agora, corner to corner, com o Mut. O Mut agora não tem DP. Meu Deus, isso dói. Meu Deus! Que desastre! Cara, bait de burst assim, incrível por parte do Vivago. Fez a leitura certa, né? E com isso levou 3-1. 3-1. O Miffy fez um round muito explosivo inicialmente, chegou chutando a porta, mas acabou que o Vivago conseguiu se adaptar muito bem e não deixou o jogar o resto. Sim, cara, jogaço por ambos os jogadores. E agora, o Miff ainda tá vivo no campo, então a gente vai ver ele já na Losers e contra o Japa, olha só. Eu vou sofrer, eu já sei disso, né? Calma aí. Boa sorte, Japa. Pega Shadow Rizzi, pega Shadow Rizzi. Não, não, pelo amor de Deus, não! Não! Confia, confia. Deixa eu mudar aqui não. pra você sentir mais confiança. Não, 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 não. Shadow. Eu não vou fazer isso. Olha, já tá pronto. Let's go, vai. Não, não, não. Vai. Bora aqui. Eu não irei ouvir as vozes, tá bom? Adeus. O galinho, pega a Shadow Ted agora, covarde. Galinho tentando reinar o caos na estrinha ali. Pega aqui, Rico. Confia. Dois tapas, você mata ele. Todo mundo tem Naru Cringe Pocket, galinha. É o boneco da galera. Tem sim. A gente sabe, galinha. Ih, rapaz, vamos ter que rolar aqui. Ixi, o Miff tá... Ele também tá no campo de grambas, a gente vai ter que enrolar aqui até ele jogar um set dele. De boa. Olha o que dá pra fazer, galera. Dá pra falar das nossas redes sociais. !links. Vocês aí, ó. Pra galera que estiver vendo isso por VOD, de repente, sempre tem, né? A gente tem duas redes sociais principais, basicamente, né? Que é o nosso Twitter. Então, todos os eventos que a gente faz, divulgação de tudo... evento, camp, o que for ter, tem lá no nosso Twitter, a gente publica lá também, então deem uma olhada, o Top 8 também sempre é publicado lá, e tem também o nosso Discord, que é onde a gente organiza não só os torneios, mas tem uma sessão de matchmaking pra galera encontrar partida, a gente tem uma parte de dúvidas gerais do jogo, tem um canal pra cada boneco, inclusive, então caso vocês queiram material pra labar e tudo mais, tem lá. Tirar dicas com a galera que joga também. É uma galera que é bem ativa, assim, principalmente para tirar dúvidas, né? Então, caso vocês queiram participar, nem sabiam ouvir que tinha... Principalmente quando o jogo ficou em promoção, tinha gente que nem sabia que o jogo tinha comunidade, mas tem. Então, entrem no Discord aí, a galera que tá vendo por outros meios. É, então, estamos aqui. Ninguém aqui tem medo de ajudar. A gente pode ficar salgado um pouco depois das partidas, mas... No fim do dia todo mundo se ajuda. O Miff aí que vocês viram jogando ajuda pra quem quiser jogar de Risse ou de Narukami. O Vivago aí é um ótimo professor de Yukari. Já me ajudou bastante. Eu tento ensinar o máximo possível aqui da Yosuke. Tem o pessoal aí da Elizabeth aí que não apareceu agora no camp, mas estão por aí. Meno é um deles. Galinho também. Então, é o Chance aí que joga de Akihiko. Também consegue ajudar. A gente não tem medo de perguntar pra gente. A gente vai te passar os bagulho, vai falar pra você. Ou pelo menos recomendar lugares pra você pesquisar. Então, entrem aí, tá ligado? Todo mundo super de boa. Também tem o Pala, que joga de Haddad. Não pôde estar aqui nesse camp hoje, mas... Também, cara, super gente boa. É só pingar o cara que ele vai te passar uma bíblia de Haddad pra você. Então... Não tenham medo. Exatamente. Entrem no Discord, joguem. E aproveitando pra... puxar também pra galera que tá assistindo a stream aí no ao vivo, amanhã, acho que é amanhã, deixa eu ver aqui, mas amanhã tem camp de tag. É verdade, temos camp de tag, Senhor Sempre, que também fazia parte aqui, ainda faz, às vezes, aparece aqui umas vezes, na staff
vai fazer um camp de tag de novo, segunda edição depois que eles voltaram do Assist Fest. Isso. Domingão, 6 horas, é aberto pra galera toda do da América do Sul, né? Eles têm Discord também. Deixa eu ver aqui, que eu não consigo mandar link sem tomar ban. Mas tem o Assist Fest, se eu não me engano, tá na aba de avisos, divulgação comunidades. Se não tiver, manda pra mim o link agora, que eu posto, qualquer coisa. Beleza, vou mandar aqui pra vocês. Vou mandar na narração. Tá fazendo uma coisa enquanto isso. O deck. E é isso, galera. O Vibago, inclusive, comentou que a gente dá uma moral até pra personagem que a gente nem joga, né? Muitas vezes, por curiosidade também, ou por só gostar do jogo, então apareçam aí, galera que tá interessada em se integrar mais no jogo, participar da comunidade e tal. A gente tá com esse... com os quinzenais, então de 15 em 15 dias, né? Por 2 dias durante o mês a gente vai ter campo de persona. E também tá bolando outras coisas aí, que conforme for passando o tempo a gente vai divulgando pra vocês. Então só reiterando, nossas redes todas estão aí, !links. Galera do YouTube tem nosso Discord e Twitter. E amanhã, pra galera que tá assistindo essa stream agora, tem campeonato de BB Tag, que tem os personagens de Persona também. Bem diferentes, mas tem. Então, são... O tag tem o pessoal de Persona, não tem todo mundo, não tem o cast inteiro, mas tem uma parte considerável. Mas é. Menu 77. E agora, pra encontrar você, menor? Ixi, é com um monte de E esse aí. É esse? É. Pronto. Agora você pode banir. Jepo, qual que é o nick que tá no seu? Cara, dessa conta aqui... Ah, calma, caceta. Aí, deixa eu mandar o Jepo, você precisa ter um... Oh. Como é? Aqui. Meu Deus. É esse aí mesmo. É que é o seguinte, cara, eu tinha uma conta na Twitch, aí eu perdi a senha. Eu tenho outra no celular e eu tenho uma no PC. Não me pergunte por quê, eu sou só burro. Por quê? Eu sou burro. Cara, a Twitch em si, eu acho ela uma merda de entrar. Assim, eles ficam verificando e-mail o tempo todo. A minha senha eu tive que resetar um monte de vezes porque eu me esquecia. É foda, cara. Epa. E agora é VIP. Galinho. Banido. Nossa, eu não consigo dar pau-pout aí. Cadê? Aqui, chatinho. Opa. Então é isso, galera. A gente tá dando aquela enrolada até o... Até... Galinho Massa aparecer. VIP. Porque, pra quem não lembra, tá rolando também o maior camp de Grand Blue da América Latina, acredito eu. Que dá pontos pro TWT. Valendo. Então, tem... Assim, eu acho que... Acho que chegou a alcançar 200 pessoas registradas já. Bateu acho que 200 pessoas. E é assim, até o momento é o único camp que a gente tem na América Latina que dá pontos, né, pro TWT. Então, evento gigante. Acho que acredito que por isso que não tenha tantas pessoas no Cup de hoje também. Tem uma boa parte da galera que foi lá jogar. Eu tô tentando que ver tá no... se eu encontro a partida do Miff rolando em alguma Twitch pra colocar aqui, só que... Eu acho não, que não tá tendo, só começa no top 64 só. A stream só começa a partir do top 64. Entendi. Então, não tá tendo por agora. Miff, é melhor você fazer speedrun isso. Por favor. Dano, ok, vamos.
Ai, senhor amado. É uma partida de boss mode, então, enquanto isso, Vibago, quer uma partida de boss mode contra o galinho? Nossa, pelo amor de Deus, não dá ideia não, pelo amor de Deus. Opa, Miff apareceu, não vai precisar, galera. Let's go! Como salvos! Então eu vou me mutar aqui. Adeus, até daqui a pouco. Vamos então aí pra Loser Fight, né? Irisei contra Yusuke normal. Já a Pokémon manteve Yusuke. Tá certo, é melhor do que ver Naruquinha na tela. Nessa matchup em específico também. Acho que é o que ele tá mais confortável. Vamos então pra jogo. Miff já fazendo o que ele tava fazendo o campo inteiro, né? Que é boostar cedo pra manter pressão. Fez uma pressão de staggerzinho ali, conseguiu o grab, mas como não tava no canto, não levava pra nada. Ótima rota pro site do Japão agora. Miff encaixou o botão ali e vai levar pra combom no corner. Ótimo DP pro site do Japão agora. Só que tem um problema, já que ele sai um item em 100 Persona Card. Então ele não pode boostar. Encaixou o hit, mas tá sem persona. Entrou ao é do Miff que fez o Japão boostar na hora. E o Miff, assim, pulando bastante pra escapar dessas tentativas de reset do Japo e dos botões do Yosuke de forma geral, né? Round pro Miff, então. E agora a gente tá tendo aquele neutro maravilhoso. O Yosuke pulando por 40 metros e a Kerisê tentando acompanhar ele. Nossa. Dropou o especial no finalzinho ali e o Miff já tem um papo nele. Setou o scanner, entrou agora o DP por parte do Japo. Ótimo JC. Japo que tá com uma persona card, tá com o scanner agora, então o disco vai seguir. Nossa, ótimo Kunai. Acertou a RC recuperando e destruiu o disco por consequência disso, né? E agora o Japão tá fazendo certo que jogar esse jogo meio lame, meio vergonhoso aí. Ia ficar jogando com Nai, é não se arriscar. Porque quem tem que correr atrás do prejuízo é o Miff. Fazendo pressão de Stagger, bom contra essa última parte do Japão. Já boostou. Quer levar o round, tá certo porque ele, assim. Nossa, ótima regra por parte do Miff. Não! Acabou whiffando ali o DP e o Miff puniu. 1-0 pro Miff então. Japo que no detalhe acabou perdendo o round. Mas tá com boas respostas assim. Não tá dando trabalho. Não tá facilitando a vida do Miff em encaixar esses hits, em pegar a vantagem do round. Vamos ver se ele mantém o boneco ou se ele muda pra um Nero Cringe ou outro boneco, né? Tá pensando ali, tá certo, não tem por que demorar. Perfeito. Vai continuar de Yosuke então, tá confiante. Fez um bom jogo passado com o Yosuke, então o boneco realmente não foi problema, foi mais um detalhe. E vamos lá, segunda partida então. É um start pro Link, que já botou o Japo no corner e tirou o bust dele. Interações rolando agora. Nossa, pegou o 5A do Darice. Provavelmente alguma tentativa do Japo de dar especial no neutro. Pressãozinha por parte do Miff que encontra o hit e vai levar pra mim. Super pra dar o máximo de dano possível, porque o Japão vai entrar em awakening.
dropou com o tênisinho. Bom grab. Suco Kaja pra confirmar. Ai, tentou um reset de AOA. AOA de novo. Acabou não confirmando pra levar pro knockup. Mas, cara, conseguiu uma ótima corrida pra sentar. E não mata porque, na verdade, foi um reset. Caramba. Não, ele fez algo errado ali. Eu não vi se ele tinha barro suficiente pra fazer o finalizador do Super Card. Mas tentou um tornado ali que passou em branco, né? Não conectou com o resto do combo. E o Miffy acabou pegando o Japão ali no chão mesmo. Tentando apertar alguma coisa. 1-0 então pro Miffy no round. Cara, ótimo burst do Japão, porque deixou o Miffy no corner. Olha o Jota fazendo a boa. O JB, não lembro qual é o do microfone. Cara, esse jogo tá extremamente complicado pro Japão, porque ele não tá encaixando aqueles 3 hits de Yosuke. O Miffy tá defendendo tudo ou tá dando trade. Enquanto eu falava, foi que basicamente aconteceu, assim. Duas interações e o Japão foi de bola mais uma vez, coitado. Miffy muito dominante, principalmente nesse último round. 2-0 então. Japão ainda tem mais uma partida, porque é Losers Finals, é FT3. Ele pode mudar de boneco, ele pode pegar esse tempo a mais pra respirar um pouco, pegar uma água. Japão, agora é a sua vez de pegar a Elizabeth, confia. É, o Miffy odeia essa boneca. Vamos ver, então. Vai manter Yosuke, vai trocar pra Nanukami. Vai pra Yukari. Vai é, pode ficar. Vai pra Dachi. A Dachi, olha só. A Dachi que ele tava lavando também. É mais recente, né? Tava pedindo até, dando uns arrobas no Fala ali. Ele tem um Dachi muito bom. E o Japo, ele, assim, ele lava bastante os bonecos, então, mesmo ele jogando com muito boneco, ele tem reconhecimento pelo menos das rotas básicas, assim. Vamos ver como que ele vai se comportar no neutro. 5-6 já encaixando, mas estava longe pra confirmar. E só aí a gente já tá vendo a diferença que faz o boneco. Muito stray hit que o Adachi tá levando a vantagem, porque a RC não tem botões tão bons pra contestar. DP pra Hit Riser, pra fazer a conversão. Ótimo combo agora, eu vou pra knockdown. Ali, o Japão fez o certo, ele deu o roll. O problema foi que ele atacou a RC, então triggerou a oportunidade dela de poder cancelar o DP em super. Só que dessa, mesmo assim, o Japo levou o round. Já tá com um jogo bem diferente já de Adachi. Só que o Miffy não tá dando espaço pro Japo poder aplicar esse jogo de novo. Já jogou ele no corner. Bom, ficou agora parte do Japo. Fez o side switch. JC. Pegando o DP agora. Bom DP. Hit Riser instantâneo. Pegou o buff na Dark e levou muito pro corner. Nossa, ótimo air grab por parte do Miffy. Ambos estão em Awakening. Miffy que ainda tem burst. E o buff do Japo vai voltar daqui a pouco. Ótimo, já passou. Miffy teve que burstar, senão morria ele naquela situação. Japo defendendo todo o mix do Miffy. Ai, ele usou um super que ficava safe, mas o Miffy deu uma ótima resposta, usou o disco e tirou o bush do Japão. Nossa, o DP ficou tempo demais ativo e pegou o Japão no ar. Plus frames e o Japão deu o DP do Adachi e leva aí game pro Adachi do Japão, que tá vivíssimo aí. Fez a diferença realmente trocar o boneco.
tá conseguindo ser bem mais ativo, contestar muitas das coisas que o Miff joga na tela, né? Uhum. Vamos ver se o Miff mantém a RC ou se muda pra um Nairo Kinenji de repente, pra poder enfrentar esse Adacha. Aê, manteve a RC. Não acredito que a boneca em si tenha sido um problema também. Fora que, caso ele ainda tem mais uma partida por qualquer coisa que aconteça nessa, né? Então, tá confiante com a boneca, tem que ir. Backdash agora pra fugir dessa opção de 5C round start. Bom DP pra pegar o sweep ali do Zapo. Rotinha básica de Antaério. Setou o chuveirinho ali, mas tava muito longe pra pegar. Nossa, pegou o Zapo agachado, que ia levar pra um combo bem interessante. Ambos sem bug, na verdade. Ótimo confirm parte do Insta agora, que de um pouco levou o Zapo pro corner. Ele baitou um DP ali, só que ele foi tão longe que não teve como punir. Safe jump, pegou o backdash do Link, só que não foi counter hit, então não teve como levar pra mim. Cara, ótimo JD. Esse JD quando pega em cima, ele é muito ambíguo, é meio complicado de lidar. É, o Japo ele virou de costas, então pegou em cross assim. Nossa. Essa pedrada. Sim, e é um dano cavalar, né? É tipo 2k. E o Japo levou. Um stumblezinho ali de botão aéreo com 5A. 5A em caquinho de novo. Tentou fazer um pouquinho mais otimizado. E acabou dropando. Essa distância não pega conversão. Mas de qualquer forma o Miffy tá encaixando os feitos agora com o Japo no corner. Nossa, ótimo antiaéreo agora por parte do Japo. Ai, dropou com o mapa. Mas não tem problema. Porque o Miffy ainda continua no corner. Quer dizer, agora acabou de sair. Tava agachado, já buscou, não quer dar esse momento pro Miffy de jeito nenhum. Gunshot SB, tentou fazer um reset de pressão com aquele pulinho e JB e foi aberto na OA. Situação complicadíssima pro Japo aqui. Tentou dar um OA pra pescar o Miffy apertando alguma coisa e o Miffy leva nesse corner. 1-1 nos rounds, mas o Japo tá com o Bush pela metade. Lembrando que se o Miffy levar esse round, ele elimina o Japo e vai pra Grand Final. Bom confirm fight pro Miffy agora. Vai pra aquele jogo de Miffy que é chatinho. Bom JC. Nossa, ótimo JC. Pegou um Miffy dando roll ali. Pressão toda a parte do Miffy agora. Vai fazer a pressão de segue. Tá esperando já pobar algum DP. Bom 5A. Conversão com safe jump. JB entrou ali, mas não tinha como converter. Cara, olha o dano disso. 1900. Situação de deu mesmo, mas vai toda pro Japo agora. Burstou. Miffy deu um backdash ali e o Japo só ficou admirando. De repente esperou pra ver se ele ia dar um golpe ou alguma coisa. Nossa. Ótimo, suei agora. Não, dropou o Ender. Não matava, mas de qualquer forma. Deixou o Miffy no corner, aberto no AOA. E Japo leva. 2-2. Japo que mudou de boneco e assim. Fortíssimo. Tá com um jogo fortíssimo. Tá conseguindo counterar bem essas opções do Miffy. Tá usando a loucuragem no momento certo que é pra usar. Ele tá com as rotas em dia, apesar de alguns drops. Japo tá jogando demais. Vamos ver se o Miffy se adapta a esse jogo aí do Japo, que mudou de personagem, mudou de mentalidade, né? Uhum. Bom demais. Lembrando que o Miffy tem essa partida e ele pode mudar de boneco. Então, como ele joga de Naru Cringe também, pode ser que ele puxe o boneco ou continue de DC. Miffy tomando o tempo dele ali, de boa.
tá certo, não tem que se apressar. Arrumar água, pensar no que de repente ele pode fazer de melhor contra o Japo. E o Japo que tá num momento muito bom agora, que ele tá com 2 vitórias seguidas. Vamos ver agora se me filma no tempo, né, com troca. E é, trocou o boneco, foi pro Nano Cringe. Um boneco assim muito melhor que ele ser, né? Tem as ferramentas melhores para lidar no neutro. Também tem muita rota que leva para safe jump. O Miff joga bem demais com esse boneco. E dá pra. É basicamente assim, mesmo um gameplay da RC, né? De fazer pressão e mix-up, só que muito melhor. E é uma lore match também. Vamos lá. Adacho contra o Nano Cringe, então. Bom, 2B parte do 20 e o Japo já buscou, não quer ficar no corner. Nossa, Miff acabou expondo o DP, só que o Japo tava longe demais pra punir com o Twitch. Plus frames. Personal displacement agora por parte do Miff, vai fazer aquela pressão de stagger no canto. Raging Lion entrando, mas é a versão lá, então não dá pra levar pra mim. Nossa. Pegou o Japo apertando alguma coisinha ali. Bom de parte do Japo. Não confirmou em super. Não, você tá com força na break agora. Muito complicado pro Japo. Que levantou apertando o botão. Miff já gostou porque não quer dar espaço pro Japo fazer esse comeback. Safe jump agora por parte do Miff. Pegou o Japo apertando alguma coisa. E machou alguma coisa ali, o Japo acabou sendo pego no 5x na hora do cringe, Miff em match point. Ótimo lutão por parte do Japo. Fez uma rota muito boa, que levou o Miff pro corner. Nossa, e fez o certo agora, foi passivo, o Miff subiu ali. Aí errou o Wolf, acabou tomando match de 5x. Low pra 2B, que vai levar pra safe jump. Plus frames, bom grab. Bom sweep por parte do Japo agora. Tentou fazer o comando de grab ali, mas o Miff tá atento. Ambos em Awakening, só que assim, Miff tá com o burst quase voltando quando o Japo tá pela metade. Bom anti-aéreo agora, não levou pra muito. Japo tentando encaixar esse Nagatsu Zanagi. Nossa, o Miff dropou o follow-up de repente. Mas não importa, pegou o Japo ali apertando o botão aéreo de persona no DP e levou. Muito close. Miff então avança pra Grand Finals e ele, o Japo em terceiro lugar aí. Fez uma ótima run. Continue na sala ainda conosco, Miff, pois tem um Vivas aí pela frente agora. GG's. Jogou muito. Eu perdi pra um DP. É triste. Maná. Eu peguei a Dart porque eu sei que o Miff não sabe jogar contra a Dart. É, então. Deu pra ver que o Miff teve uns momentos ali que... Que ele tava tomando. É porque é foda, que ele não tem muita opção também. É, então, é basicamente por causa disso. Eu não sei jogar contra Narukami. É triste. Principalmente o do Miff, que ele tá toda hora na minha cara. O problema é que quando eu jogo contra o Miff de Risa especificamente, na verdade contra o Risa, ou contra o Miff em geral, é que bizarramente, eu estando de Yosuke, eu tenho problema em jogar o neutro contra ele por causa que ele corre atrás de mim, então eu não consigo correr. Eu não consigo jogar o jogo. Porque ele corre atrás de mim. Só que ele corre invertido, toda hora. Enquanto eu tô no ar, ele tá no chão. Enquanto eu tô no chão, ele tá no ar. Justo. É, a gente viu que foi, tipo, detalhes, assim. Desde o teu antiaéreo em alguns botões dele, até ele correndo pra dar o 2B pra catar a tentativa de Magatsu drop. Então, realmente, foi um pouco além de personagem, foi de play pra player, né? Mas foi partidaça, assim. Fiquei surpreso, eu não tava esperando os dois pontos de Haddad. Mas bom, falando agora de, não de mim, mas sim dos jogadores que estão na tela, Miff contra Bebago de novo, só que o Miff catou o Narukami. Miff, poucas ideias. E tá certo, o Narukami, acho que de forma geral, um personagem melhor pra lidar contra Yukai.
bem melhor. Botões são maiores, tem mais opção, uma vez que pega pressão tem uma garantia maior do que o Risen. Mesmo que a Risen ela seja mais opressiva, o Narukami tem uma garantia muito maior nas coisas. Tem botões maiores também que eu acho que assim, o 5B e o J2B dele são sensacionais. Bastante. Aí ó, falando do botão, já pegou já. Só que o Vibago tem bastante experiência, não só na matchup contra o jogador, né? Geralmente eles estão sempre aí disputando top 1, top 2. Não é pra menos, dois jogadores fortíssimos, só que assim, Vibago tá com toda a life lead, tirou o Bush do Mito, que tá em Awakening, então tem mais opções. Só que o Vibago tá bem... Sim, tá fazendo certo. É, não tá se arriscando, não tem porquê. Mas bom, agora tá sem persona, e o cara sem persona é definitivamente o boneco mais fraco. O problema é que ela desce de dona do jogo pra só boneco bom. Bom defesa pro fight do Miff agora. Não converteu em super. Decidiu guardar a barra. E DP do Vibago entrou ali. Foi um forte, né, de aquele do J2B não pegar do Miff. Ah! Série de misplays agora. Desde o Vibago errando o input da automática ao Miff dando um grab no ar ali. Aquele foi em 2B ainda, tristeza. E deu anti-air do nada. Mas bom, o Vibago agora vai pegar esse conforme. Caramba! Na bolinha. Só bom 2B agora. Vai correr pra fora desse corner, o Mitch agora tá fazendo certo, tá matando o Vibago preso, mas o drop! Dropou o BNP do boneco ali. A gente tá encaixando o hit, mas não tá conseguindo confirmar. Bom 2B. É. O Vibago fez o set que foi buscar isso aí e ativar automático, já que ele tá em um eixo. O VRG entrando. Opa! Ótimo bait, que não funcionou de primeira, né? A punição, mas ele achou o hit logo depois. E leva 1-0 pro Vibago. Cara, sim. Vibago tá awakening aqui. Se adaptando muito rápido às opções que o Miff tá mostrando durante a partida. É, então, mas também o Miff, ele fez bastante misplay ali, acabou errando algumas coisas, errou os conformes ali que não podia ter errado, porque, de novo, contra o Yukari, você dá esse espaço pra ela, é bem difícil, tipo, você manejar, não é que nem outros bonecos que você consegue, sem pensar. Sim, exatamente, principalmente contra essa boneca, não pode ter margem de erro, né? E olha só, mudança de boneco por parte do Miff, vai com a RC agora. É a main dele mesmo, né? A principal. A boneca que ele fica mais confortável. E a gente já viu que tem todo o potencial pra levar. É, velho, isso tem um ponto, assim, sabe? Mas eu acho que o neutro overall, eu acho que é um pouquinho melhor que Narukami, mas eu posso estar enganado. Também Narukami é uma matchup um pouquinho mais comum do que o Risen, então também bate aí da experiência do player e, meu Deus, do CDP. O DP passou reto ali pelo Miff. O Jota entra, ótimo, bait de burst por parte do Vibago. É, o Miff não quis se adaptar, o Vibago percebeu já de todos esses sets que o Miff quer boostar cedo, ele quer esse momento inteiro da partida pra ele. E já fez certo, foi boostar. Papo scanner. Mas, ai, que droga persona. Tentou um air grab ali. Vai ter que fazer esse jogo de gato e rato, né? Só que o Vibago achou o hit, dropou. Estamos na Grand Final dos drops, que isso, gente? Não consigo de alguém pra falar de drops, minha situação não é boa também, mas assim... Bom 5A por parte do Miff agora. Vai levar pro 50-50. Tá tentando baitar o Burst. É bem certo, o Burst do cara dá medo. Dropou, falou, mas não tem problema, flecha tem GPS. Exato, já sabe o seu endereço. 1-0 em round pro Vibas, então. E tá com burst também. É, então, é tudo pra tá a favor do Vibas agora. Fez o Ender com ult, fez as bolinhas de X pra manter o Miff no corner. Só que como esse DP é muito tempo ativo, pegou o Vibago apertando os overheads ali.
É, então, esse DP da WC é um pouquinho estranho, o jeito que, tipo, as interações que ele tem. Bom situar. Bem-vindo ao corner, você mora aqui. Exato, situação perfeita pro Mifu. Provavelmente o Vibago vai tentar buscar agora que ele vai pegar o Awakening. Nossa, ótima paciência por parte do Mifu. Acabou não conseguindo punir ali, né? Mas não tem problema, matou o Kicks e levou. 1-1. 1-1, é, o Mifu agora conseguiu mais pegar, se locomover nesse neutro, fazer o jogo dele. Que de novo, coisa que eu percebi que o Vibago ele é bem paciente na defesa. Se o Mifu consegue pegar essa situação do Vibago preso, ele consegue fazer o Vibago ter que ficar ali e ele acaba tendo de aceitar a pressão da Lucy. Sim. Ainda mais o Mifu que tem todas essas 40 opções lavadas. Né? Então esse é um fator a mais até pro Vibago não querer ficar nesse corner. E ele já tá mostrando um jogo um pouquinho mais diferente. Tá acertando essas personas, tá fazendo esse jogo mais de keep away agora. E agora que ele já pegou um pouco mais de vantagem, ele tá indo pra sempre. Pra cima, né? É uma coisa interessante de você ver, que ele nunca vai fazer só um tipo de jogo específico. Ele tá sempre alterando entre os dois. Meu amigo, pegou. Ótima flash. Cara, mata? Mata. Mata demais, flecha, nem precisa da EX e tome. Caramba, 2-0 até agora então pro Vibago, tá internamente point, Mifu que mesmo empurrando a rocha aqui tá complicado. Vibago tá, mostrou que tá se adaptando melhor a esse jogo mais agressivo do Mifu, não tá dando as oportunidades do Mifu botar ele no corner. Vamos ver qual que vai ser a resposta do Mifu agora, se ele muda de boneco, se ele continua com o mesmo. É que eu acho que o Mifu não tem muita coisa sem ser essa Risa e esse Narukami, eu nunca vi ele jogando mais nada. Ele tem a Levers, só que ele joga de Levers for funsies, então... E também eu acho que seria querer dar um tiro no próprio pé e jogar de Levers nessa matchup. Com certeza. Vamos lá então, terceira partida de Bala internamente com... Ótimo round set, foi aqui do Mifu. Já conseguiu deixar o Vibago no corner. Morrou agora pra fora, ele que tava tentando executar aquela pressão. Mas o scanner foi perigoso ali, foi uma opção que... Meu Deus. Nossa. Novamente. Ai, dropou o Enderzinho, mas não tem problema. Aberto no quarto overhead seguido. Que boneca pode. Uma zona é precisa, né? Ela precisa, né? Você tem que entender, ele tem que ser recompensado quando ele... Claramente. Nossa. E mata, toma! Basicamente, duas aberturas do Vibago ali foi necessário pra levar o round. E, assim, há um round de levar o canto. Vamos ver se o Mifu consegue dar mais um grau pra levar o round e ganhar... Não só o momento, mas respirar um pouco mais. Mas tá difícil, o Vibago já tá fazendo aquele jogo meio misto, de keep away com ir pra frente. É uma coisa muito boa, porque ele confunde o oponente também, né? Então você mostra várias opções. Não é como se o cara fosse ruim em algum deles, ela é extremamente boa nas duas situações. É, tem isso também, né? DP por parte do Vibago entrando, mas o grab pegou. E esse grab no corner leva pra combo. O Vibago já buscou. E tá ele automático. Esse setup de automática. Cara, esse jogador ainda dá 1000 de dano na bola. Tá escalado no 5A é muito triste, cara. Confirmando a automática. Caramba, fez um mini combo ali. Dá pra você seguir depois, eu já vi algumas rotas cheias de cara que fazem isso. Mas o Vibago ali não tinha barra pra finalizar o round. Ótimo uso do escudo agora do Mifu pra poder aproximar. E esse DP de novo, liso esse DP. Ele corre de muita coisa, é difícil pra mim. Pois é, fica meio complicado, porque mesmo baitando esse DP, tem que ser, dependendo do boneco, você tem que ter uma resposta diferente. É, pra poder punir. Meu Deus, que agonia ver esse final. O Vibago, nossa.
Como diria, reencarnação do Persona 3. O homem. Vibas leve, então mais um campo 3-0. O homem tá de volta. Sim, partidas muito boas, né? Mesmo tendo sido um 3-0, não foi um 3-0 fácil. Miffy por vários momentos ali, ficou na pontinha de levar. Mas o Vibago conseguiu se adaptar melhor, né? Fez o jogão, levou o Camp Vivas aí, que continua sendo o nosso carrasco de campeonato. Não lembro de um Camp que ele teve que ele não levou. O cara é bom. Eu acho que até hoje a menor posição que o Vibago já teve em um campeonato durante o histórico desse servidor foi 2. A menor colocação foi segundo lugar. O homem é muito brabo, não tem como. Beleza, então é, galera. Fica por aqui nosso campeonato. Vibas levou, mas parabéns a todos os participantes. Teve a galera recorrente de sempre, né? Os novatos estão aparecendo também. E o Galinho tá comentando ali que ele ainda quer um FT10 contra o Shadow Ted. Então, The Carab, é mó bom esse Overlane, né? O nosso Mano Chances que fez aí. Sei. O homem e faltou aí, você é. Nesse camp, The Carab. É verdade. Cara. Cadê o seu Kanji, velho? Eu lembro do seu Kanji. Cadê ele, filho? Precisamos de Kanjis na comunidade. Tem ninguém aqui. O Trox é hater, que ele fica falando que tem delay o jogo. Pera. Crocs, maior hater. Fala, fica aqui o meu vai se fuder pro Crocs. Maior hater, cara. Fresco do caramba, que falando que o jogo tem delay, não consigo jogar o jogo. Pelo amor de Deus. Amigão, se o Vibago faz esses combos de um cara que tem delay dentro do próprio combo, imagine os outros bonecos mais simples. E tá aí, então, nosso top 8. Vibas em primeiro... Padrinhos Miff em segundo, Japo em terceiro, Resetinho Massa em quarto ali com Shadow Ted, Nebula e Trem Tornado em quinto e o DRK em sétimo. E tem um. tem uma alma penada do. Shadow Ted ali. Olhando pra gente. Novamente, parabéns a todos aí. Finalmente peguei um top 3, a única coisa que eu precisei foi que tivesse 5 pessoas no torneio, mas eu peguei. Limitado. Tá aqui. Tá registrado. Lembrando, galera, nossos links aí, então, só de aviso final, tenham uma conferida tanto no nosso YouTube, que é onde vai todos os VODs, até pra galera que não tá no Discord, tá vendo isso de repente pelo YouTube, a gente tem o Discord da comunidade, tem desde matchmaking, até a parte de dúvidas de personagens específicos, e a gente anuncia todos os eventos por lá também. E tem o Twitter, que é para divulgação de top 8 e dos campeonatos futuros. E também tem aqui amanhã, domingão, 6 horas, vai ter o camp de BibTag, mais um Assist Fest, que o Sente aí, um dos ademiros da nossa comunidade de Persona, tá fazendo, né, pra galera do tag, que é o Assist Fest Tournament. Vai rolar então amanhã no domingão, 6 horas da tarde. Vai ser streamado também twitch.tv/BBRTag. E eles têm servidor, tá tudo no post do link do Twitter que eu mandei aí pra vocês. Quem joga tag e quiser comparecer, melhor opção, melhor coisa que tem, assim. Vai ter uma galera brava jogando. O jogo é maneiro, tem boneco de persona lá, não todos, mas a maioria tá lá. E eu acho que é isso. Consegui colocar. Aí. O que aconteceu? Tô com medo. Aê! Aí, tá na tela então, galera. Terceira vez só pra reforçar. Assiste fecha amanhã. Quem tiver de bobeira ou quiser jogar tag, entre no camp. 3 tag tá. Na tela. Verdade. A diferença é que o tag no tag, ele é um boneco real, aqui não. Então, colhem lá. E quem quiser assistir também, tag é um jogo muito legal de se assistir. Tem Unblockable, tem Sanduíche, time diferente, é muito da hora.
Então, quem tiver curiosidade ou só quiser participar, colhem lá na SystFest. E agora a gente vai mandar vocês pro campo de que a gente tava comentando mais cedo, que era o do Zeite, né? De Gramblas. Não sei se o Japa ou o Chance querem falar alguma coisa aí. Aqui não. Boa persona, né, rapaziada? Não tenho medo de jogar, estamos aí sempre aceitando todo mundo. Então é. Exato, boa persona. Mandem lá no chat do Zeite, boa persona. Não, tem que ser o outro diferente, pô. É o Pau BR. É o Pau. Bó pau. Bó pau é fogo. Vocês mandem. Mandem lá pro chat do Zeite que a gente vai dar. Ou é da raid, e é isso. Dá Ctrl-C, Ctrl-V nisso aqui, foda. Até o próximo 15. Lembrem-se de entrar no servidor, participar das coisas. E amanhã tem tag pra galera que tiver interesse de assistir e jogar. Boa noite. Boa noite. Adeus, rapaziada. Oi. É isso. Aí. Mandar o bop ao BR.